So let's start. First of all, I would like to explain a little bit what will be the dynamics of our mini course, because this mini course will be a little bit different from traditionally as we do it here. It will be a little bit more dynamic, and we will have much more active participation of the audience. For those that were not here on the other roundtable about the Russian Revolution that was last Wednesday, Kevin Murphy is professor at the Massachusetts University in the U.S., and he has research about the Soviet in Petrograd, and recently he released this book, Revolution and Counter-Revolution, Class Struggle in a Moscow Metal Factory. He was the winner of the award Exact Deutsch of 2005. Unfortunately, he didn't bring the book to sell it here, but it's accessible for us. Is that this the series that he's coordinating in the Jacobin magazine, and that is also being translated. Jacobin is also being translated in the articles, and so the majority is already being made available very quickly at the internet. I think this is what I had to say, these three basic info. What will be the dynamics of the course? Kevin will make a presentation of 15 minutes, give you a general panorama of the Russian Revolution, of the Soviets in Petrograd, and then we will have six sections that are exactly the six documents that is in this material that was distributed to you. We have six sections that is split, and each section he will make a brief presentation of 5 minutes, and then afterwards he will open the floor for issues to be discussed here. And so each session will have more or less 20 minutes of discussions. We'll go till 5:40, so we'll have enough time to have his presentation and plus a discussion of 20 minutes for each section. So without further delay, I'll give the floor to Kevin. Obrigado, Kevin. Nós podemos começar. Bem, eu gostaria de começar fazendo uma visão geral da historiografia de 1917 e falar sobre o Soviet de Petrogrado e que nós esperamos obter a partir desse mini curso. E depois nós vamos ter seis sessões, e para cada uma dessas sessões eu vou fazer uma introdução. Para o curso funcionar, tem que ser participativo o curso. Não sou só eu falando, lecionando. Vocês não vão querer que eu fale durante 4 horas lecionando, dependendo da participação da plateia e vendo os documentos e criticando os documentos. E eu espero ter uma boa discussão sobre 1917. Bem, muito bem. Eu acho que o melhor lugar para começar quando nós falamos sobre a historiografia de 1917, já que nós vimos uma peça fantástica sobre os 10 dias que abalaram o mundo, é analisar as classes. A principal da minha seria esse aqui, o principal livro. Eu acho que isso já deve ter sido traduzido para o português. A História da Revolução Russa por Trotsky é um livro clássico em muitos sentidos. Em primeiro lugar, ele estava lá pessoalmente. Ele foi uma grande figura da Revolução, apesar de que no seu próprio livro ele não é uma figura principal, mas ele entendia muito bem o que estava acontecendo e ele tinha acesso aos documentos. Mesmo na Turquia, em 1930, quando ele escreveu o livro, ele trouxe muitos documentos com ele. Portanto, nós podemos imaginar, e se ele tivesse em Moscou e tivesse acesso aos documentos, etc. Mas, tendo dito isso, é um livro fantástico. E literalmente existem milhares de citações, e a percepção dele do que estava acontecendo, eu acho que é ímpar. Não importa se você tinha 100 historiadores trabalhando juntos, eles jamais vão ter o mesmo entendimento dos eventos, porque o nosso entendimento não vai ser do mesmo nível do Trotsky. Bem, um problema com Trotsky,
que eu tentava enfrentar como historiador, se você vê no final dos capítulos, não há notas ao rodapé. Às vezes os acadêmicos usam isso como uma desculpa, os rodapés. Eu acho que às vezes até é injusto isso. O Trotsky, o argumento dele é que eu não quis carregar o texto cheio de rodapés. O problema de não ter rodapé é que isso permite, entre os historiadores do comunismo, nós não sabemos se isso é verdade ou não. Mesmo que nós saibamos que é verdade, portanto, o que nós fizemos como grupo, trabalhando com uma dezena de historiadores, esperamos desenvolver um projeto a longo prazo, agora que nós temos acesso a todos os materiais, num período de tempo, e isso não pode ser feito por um ou dois historiadores, isso é algo que nós temos que fazer como um trabalho coletivo no decorrer dos anos, acrescentando rodapés para que a gente não tenha que ouvir esse argumento que nós não sabemos se é verdade ou não que ele diz. Na minha opinião, então, o livro de Trotsky é o trabalho clássico sobre a Revolução Russa de 1917. É ímpar, e por causa da participação e do papel do Trotsky que ele desempenhou em 1917 e o entendimento que ele teve da Revolução Russa. Mas existem outros trabalhos que também são muito importantes e que se encaixariam nessa noção dos trabalhos clássicos. O trabalho de John Reed, Os 10 Dias que Abalaram o Mundo, é um livro muito importante. Nós temos os 7 volumes de Sokornov, que tem uma versão em inglês que virou 600 páginas. Eu não sei se foi traduzido para o português. Sokornov é um livro muito importante porque ele não é membro dos bolcheviques. O pai dele foi dos bolcheviques. Ele entendia a política melhor do que ele, o pai. Mas ele reconhece a importância do bolchevismo e os detalhes vêm de uma perspectiva crítica. Portanto, esse é um livro muito importante também. Obviamente, Victor Serge, Ano 1. Esse é mais sobre o fim de 1917 e o começo de 1918. Esse é um outro clássico do Victor Serge. E depois temos os escritos de Lenin, 3 volumes sobre 1917. Se vocês estiverem estudando esse livro, eu recomendaria fortemente que vocês fizessem em conjunção com os escritos de 3 volumes de Lenin sobre 1917. Temos outras pessoas como Krupskaya e Alexander Kollontai. Alexander Shcherbakov, pessoas que estavam lá, que entendiam o que estava acontecendo e eram participantes na Revolução, com um histórico muito rico. E, de alguma maneira, é uma melhor história da Revolução. São pessoas que estavam vivenciando e entenderam as mudanças que estavam ocorrendo. Então, vou começar com os clássicos, quando nós começarmos a falar sobre 1917. E depois, nós temos que falar sobre as pessoas que eu chamo os historiadores sociais de 1917. E para podermos entender o impacto de pessoas como Alexander Binowitz e David Mandel, nós temos que começar com a escola do totalitarismo, ou a escola totalitária. Nós temos que lembrar que as instituições de Harvard, Princeton e Yale, todas essas 3 universidades, desenvolveram um departamento de estudos russos. Por quê? Eles desenvolveram para demonizar a Revolução Russa desde o começo. E esse modelo de estudo totalitário, ou modelo totalitário, é muito interessante. Você vê o histórico da escola totalitária, basicamente diz o seguinte: o Estado domina a sociedade, manda na sociedade. Essa é a mais maldosa versão da Revolução Russa, que é o modelo totalitário. Esse modelo foi inventado como uma ferramenta ideológica contra os nazistas. E no final da guerra, com os nazistas derrotados e a Alemanha tomada pelas forças imperialistas, o novo inimigo então era a União Soviética. E esse modelo, esse paradigma de totalitarismo, agora não temos mais porque usar totalitarismo, o modelo totalitário para os nazistas, vamos estender esse modelo para a União Soviética. Então a origem da escola totalitária, do totalitarismo, era inicialmente contra os nazistas, mas agora quem seriam nossos inimigos? Vamos chamá-los de regime totalitário, que seria o da União Soviética. E a razão que eu menciono isso, e provavelmente vocês já ouviram falar com essas figuras como Richard Pike, Kujerov, Kornilov, o homem que queria esmagar os bolcheviques e massacrar a esquerda. E diz que o povo da Rússia desejava ter um governo forte, que mostraria força e poder. Bem,
Parcialmente essa visão é correta, mas ele deixou de fora um adjetivo, não era o povo soviético, eram os ricos da União Soviética que queriam ter um governo forte e massacrar. Portanto, esse paradigma da Guerra Fria, na verdade, dominou um período de muitas décadas até que eles tivessem sido desafiados por historiadores sociais que, na verdade, usaram o trabalho do E.P. Thompson, ou seja, a formação da classe trabalhadora na Inglaterra, antes do livro do E.P. Thompson, a história, por maior parte do tempo, existem algumas exceções com a Revolução Francesa, mas a maior parte é a história vista de cima para baixo. E o trabalho de E.P. Thompson, a formação da classe trabalhadora na Inglaterra, começou a fazer história de baixo para cima, analisando a classe trabalhadora, os camponeses, soldados, trabalhadores, e encorajou toda uma nova geração de historiadores para ver as ações a partir da classe trabalhadora. Mas não apenas isso, não caiu de um céu um raio azul, isso veio a partir dos movimentos sociais, que o E.P. Thompson, o movimento anti-guerra nos Estados Unidos, o movimento antirracista dos negros nos Estados Unidos. Essa radicalização acabou levando esse desafio, essa escola do totalitarismo, de ver a história de cima para baixo, e desafiou essa visão e teve um impacto muito grande sobre os estudos soviéticos ou russos. O trabalho de Alexander Lyubinovich, na minha opinião, foi o trabalho mais importante. Eu não acho que esse foi traduzido para o português, que está aqui, mas esses são dois volumes. Ele tem um primeiro volume sobre os dias de junho e julho, e depois os bolcheviques chegam ao poder. Eu já falei com algumas pessoas, talvez a gente possa traduzir isso para o português. Esse é um livro fantástico, e eu quero dar a vocês uma citação deste livro para mostrar como ele compara-se com a escola totalitária que eu já mencionei. O fenômeno do sucesso bolchevique pode ser atribuído, não numa menor grau, a natureza do partido em 1917. Aqui o que eu tenho em mente é a coragem e liderança decisiva de Lenin de entender a importância histórica que não pode ser negada. Nem os bolcheviques, com a sua verborrugia, apesar de que ter exagerado a unidade organizacional e de disciplina, mas em vez disso, eu enfatizaria a participação relativamente tolerante do ponto de vista democrático e estruturas descentralizadas e operacionais e aberto à participação de massa, em um contraste muito grande com o modelo leninista tradicional. Portanto, aqui nós temos alguém que está argumentando exatamente que a 180 graus contra o modelo do totalitarismo, e nós tivemos essa discussão outra noite, se vocês estiveram aqui, como é que os bolcheviques conseguiram superar as influências conservadoras no partido? E o que ele argumenta, o que o Lyubinovich argumenta é que não é porque eles não são não democráticos, é porque esse é um partido das massas, democrático, aberto à esquerda e é aberto à pressão dos trabalhadores vibrantes que desafiava continuamente a liderança. Portanto, havia um partido de massa aberto, democrático, e essa é uma das razões que eu adoro esse livro. É um livro fantástico, mas não é apenas o Lyubinovich. David Mandel também escreveu dois volumes sobre o movimento dos trabalhadores na Revolução Russa. Depois Sweeney escreveu também sobre a Comuna. Hasikawa tem um livro muito importante sobre a Revolução de Petrogrado em fevereiro. Cerca de uma dúzia de livros muito importantes de historiadores sociais que veem a história de baixo para cima e não de cima para baixo. E desafiam de alguma maneira a pessoa da Guerra Fria, deixando-as de lado. É uma mudança de visão. Essas pessoas provaram o que os socialistas já argumentavam desde 1917, que houve realmente uma revolução social, e essa revolução foi muito importante. Eu quero dizer algo, entretanto, que é por que foi tão amarrado aos movimentos sociais, é que ela foi episódica, ou seja, a influência desses historiadores radicais e esses clássicos modernos, por assim dizer, não durou muito tempo. E, de fato, alguns desses historiadores estão questionando seu próprio trabalho ao editar essa série do Kubotin. Na verdade, foi um pouco frustrante descobrir vários historiadores marxistas que abordariam a revolução
que a finalidade de toda a nossa série seria de desafiar a visão conservadora sobre a Revolução Russa, e não foi fácil encontrar historiadores em número suficiente que tivesse a propensão de fazer isso. Eu também devo mencionar a vocês que a maioria dessas pessoas estão nos Estados Unidos, no Canadá, na Inglaterra, mas eu acho que é importante mencionar outros trabalhos importantes. Um desses trabalhos, e provavelmente vocês podem entender pelo ano, 1956, um acadêmico russo, N. Bujala, de um livro muito importante, desafiando a versão soviética muito simplista, que o partido nunca comete erros, no seu livro sobre a Revolução de Fevereiro. E não apenas ele estava arriscando a sua carreira ao escrever algo assim, na verdade, foi uma declaração muito corajosa contra a versão stalinista sobre a história, e que a história é uma mercadoria que tinha que ser controlada no Estado Soviético. Ele desafiou isso, e o livro dele, de 1956, sobre fevereiro de 1917, é um outro livro clássico. Existem muitos livros muito bons, mas um outro livro, alguns livros que eu acho que vale a pena mencionar, pelo marxista Michel Ryman, historiador tcheco marxista, que escreveu um livro muito importante em 1968, seguindo a história de vendo a história de baixo para cima e criticando não o modelo ocidental, mas a visão simplista do stalinismo sobre os eventos. Ele também escreveu um livro muito importante sobre o sistema do Stalin, que eu acho que é muito bom. Então, uma história radical que teve uma influência nos anos 50 e 60, mas na maior parte não existe mais e não é mais forte como era. As pressões da academia são muito fortes. Eu quero dar dois exemplos disso. Um, em 1996, saiu um livro chamado por David Fogelson, que escreveu, o título do livro é A Guerra Secreta na América contra o Bolchevismo. E o que, que ele fez? Ele teve acesso aos arquivos secretos do governo dos Estados Unidos, e ele mostrou, e as pessoas da esquerda sabiam disso, mas nós não podíamos provar. Ele conseguiu provar que o governo dos Estados Unidos estava dando literalmente milhões de dólares para o exército branco contra o exército vermelho para apoiar a derrubada da ditadura bolchevique. Não apenas esses países invadiram a Rússia, mas também foram aqueles que financiaram a contra-revolução ou algum dos episódios mais feios e alguns capangas, os mais fangas. E esse livro descreve como é que o dinheiro chegava na Rússia, e oficiais americanos estão dizendo: você, essas pessoas são bárbaros, você quer que a gente dê dinheiro para derrubar os bolcheviques, porque esses são bárbaros. E o secretário de Estado do Lance diz: será que eles estão contra os bolcheviques? Essa é a principal pergunta, eles disseram que sim. Então, não vamos nos preocupar quem eles são, se são bárbaros, se são capangas ou não. Contanto que eles estejam com vontade de se livrarem do bolchevique, são nossos aliados. Portanto, uma das incidentes menos estudado nos Estados Unidos do imperialismo começou em 1917. Mas o ponto que eu quero ressaltar sobre esse livro é que 21 anos depois, quantas vezes esse livro foi lido por historiadores ocidentais ou americanos? Zero. Não é algo que os historiadores hoje estão propensos a falar, porque não se encaixa no que, infelizmente, novamente é a pauta da academia, que é de demonizar não as pessoas que odiavam a Revolução Russa, mas as pessoas que ajudou a trazer a Revolução Russa. E um segundo exemplo que eu quero dar para mostrar como as coisas se deslocaram para a direita: existem 4 volumes agora sobre o Soviético de Petrogrado, e essa é uma das razões que eu decidi fazer esse estudo, é que no curso de 15 anos, 4 grandes volumes saiu sobre as atas do Soviético de Petrogrado. E eu vou discutir esses documentos daqui a pouco, mas o que é importante é que ninguém nunca usou esses documentos. E uma das razões que eu decidi fazer esse estudo é que as pessoas na academia não mais estão interessadas em 1917. Esse é o momento mais importante de 1917, ninguém se interessa mais sobre isso. Então, essa questão da invasão dos Estados Unidos, não vamos falar sobre a Revolução mais, isso já passou, nós não nos importamos mais com a Revolução Russa, mas é claro que as pessoas na esquerda se preocupam com isso. Essa que foi a minha inspiração, de também como estudar a história de baixo para cima.
começando esse estudo do soviético de Petrogrado. Bem, eu quero dizer algumas coisas sobre o soviético de Petrogrado e eu espero que nós... O que nós vamos conseguir dessa discussão? O soviético de Petrogrado foi bem diferente de 1905. Em 1905, o soviético de Petrogrado mudou. Era o soviético de trabalhadores de São Petersburgo em 1905, em que surgiu de uma greve de massa que instituiu um poder revolucionário. A realidade da Revolução de 1907 é que o soviético foi formado em 1917, diferente de 1905, foi criado depois da luta. Ninguém esperava que o regime cesarista cairia em 4 dias. E quando o soviético foi formado, na verdade, foi formado pelos mencheviques. E eles fizeram um acordo com alguns líderes da Duma. Duma é o parlamento russo. E se você ver ler as memórias de Kerensky, Sozolev foi um dos mencheviques que veio a mim e disse: será que a gente pode ter espaço, que nós queremos organizar o soviete? Mas qual é a finalidade do soviete? Nós temos que cuidar dos trabalhadores e dos soldados para que as coisas não fiquem muito voláteis. Nós cuidamos dos trabalhadores se vocês deixarem a gente ter o soviete. Então vamos deixar vocês terem os sovietes. Então, desde o início, teve uma conotação bem diferente o soviete do que em 1905, que era um instrumento de luta das massas em 1905, mas em 1917 foi diferente. E porque foi uma instituição eleita democraticamente, em 8 meses tudo isso mudaria. Mas desde seu início, também era uma instituição que representou os soldados também, e ainda mais do que os próprios trabalhadores. Cerca de 3 mil representantes, 2 mil desses 3 mil representavam soldados. E na cidade de Petrogrado existiam talvez 150 mil soldados e talvez 300 mil trabalhadores industriais. Portanto, pelo fato de que os soldados tinham o dobro de representantes do que os trabalhadores, vocês podem ver que é 4, 5 vezes maior a favor dos soldados. Infelizmente, isso também significava que as mulheres, e isso vai ser um capítulo que nós não vamos poder discutir hoje no nosso curso, é que as mulheres estavam subrepresentadas nos sovietes, como os trabalhadores, mas ainda mais as mulheres. Tinha apenas 1 dúzia de mulheres representadas no soviete. E, na verdade, agora mesmo não existe informação suficiente, e eu tenho que pedir desculpas por isso. Eu tenho a obrigação de descobrir por que os sovietes não tinham uma representação muito forte de mulheres e que atividades essas mulheres estavam envolvidas, o que elas estavam fazendo nos sovietes ou dizendo nos sovietes. Eu não tenho informação suficiente sobre isso e eu peço desculpas. Mas todo mundo reconhece o poder dos sovietes na história. A parte mais importante dos sovietes de Petrogrado foi reconhecida por todos os protagonistas em todo o espectro político. Todo mundo reconheceu que o soviete era a única instituição que tinha apoio popular. Eu vou falar com isso daqui a pouco na nossa primeira sessão, quando nós entrarmos em alguns dos detalhes da criação do soviete, mas todo mundo no espectro político reconhecia os sovietes. Whether on the extreme right, that is, seja da extrema direita, como Korenkov, que dizia que temos que destruir os sovietes, e os liberais também acabaram chegando a essa mesma conclusão de destruir os sovietes também. A breves palavras, como é que vamos organizar isso? Nós temos, existe toda uma série de instituições, tinha seu próprio jornal, tinha 6 ou 7 comitês diferentes, incluindo comitês para suprimento de comida, de gasolina, de combustível. Tinha uma organização militar que foi montada durante o affair Kornilov. Também tinha a organização médica que dava assistência médica para tentar combater a violência antissemita que aconteceu durante o ano revolucionário. Você tinha uma série de comitês organizados sob os sovietes e instituições. E era financiado pelas próprias massas. Portanto, que nós temos uma instituição democrática popular com diferentes opiniões políticas dentro dela. E como uma arena de luta ideológica, isso foi o campo de batalha em que diferentes ideias eram discutidas
E por quê? Por causa da noção de um recall imediato, ou seja, qualquer fábrica que em cada 1.000 trabalhadores podiam enviar um representante para o soviete, também poderiam reeleger seus representantes se não estivessem satisfeitos com eles. O número de deputados que davam apoio aos bolcheviques, davam apoio aos mencheviques, aos revolucionários socialistas, estavam sempre mudando. E essa medida de quem está envolvido no soviete muda toda hora. Não é uma linha reta, mas a tendência geral era ter a influência da extrema esquerda que cresceu durante um período de um tempo. Essa é uma introdução geral que eu queria fazer. O que eu gostaria de fazer agora, nós temos 6 eventos importantes. Em 1917, a Revolução de Fevereiro, depois a crise na nota de Milikovs em abril de 1917, que foi a primeira rodada de protestos populares contra o governo provisório de fevereiro. Depois, em junho, por causa dos eventos da Primeira Guerra, houve um protesto massivo de 400 mil pessoas. Os dias de julho foi um dia de semi-insurreição. Na verdade, nós não devemos chamar isso de apenas um protesto, foi quase uma insurreição. Depois você tem o golpe de Estado de Kornilov, que foi uma tentativa em agosto, setembro. E depois você tem o deslocamento para a esquerda pelos bolcheviques e a Revolução de Outubro, finalmente. Então, o que eu gostaria de fazer e propor a vocês é que para cada uma dessas sessões, nós temos 5 documentos, e eu acho que são bastante documentos, mas não temos pressa, não temos muito tempo hoje. Eu vou fazer uma breve, não mais que 5 minutos de apresentação a cada uma dessas sessões, e depois o que eu gostaria de fazer é abrir para discussão com vocês. Temos microfones, eu quero responder perguntas, mas eu acho que nós podemos ter material suficiente aqui, e tem especialistas aqui na plateia que também conhecem a Revolução Russa e já leram esses documentos. Então, nós temos muitos de vocês aqui que estão familiarizados com a Revolução Russa. E mesmo se vocês não estiverem olhando esses documentos, a sua opinião também será importante para a gente ter um curso com sucesso e que todo mundo participe. Nós vamos tentar contribuir, dar uma pequena contribuição com uma discussão viva desses documentos aqui. E eu quero falar sobre os principais documentos. Tente incluir uma variedade de tipos de documentos. Alguns de Lenin e Trotsky, mas perspectivas políticas diferentes. Eu incluí as atas do soviete de Petrogrado, incluí também algumas memórias. Portanto, existe uma seleção viva e diferenciada dos documentos e também clipes de jornais da Svetia, que era o jornal dos sovietes. Portanto, o que eu espero é que todo mundo possa examinar esses documentos e vir com a sua opinião. História é assim, história é feita assim. Não é uma ciência exata, nós estamos analisando documentos e a vantagem dos documentos primários, as fontes primárias, é que em vez de ouvir o que eu tenho que dizer como historiador, nós estamos vendo documentos pela qual os atores ativos, participantes que estavam envolvidos na Revolução, escreveram esses documentos. Portanto, nós temos que manter em mente a tendenciosidade desses documentos. Mesmo Lenin e Trotsky, por mais que a gente goste deles, todos os documentos têm um viés. Nós temos que manter em mente que esses documentos, quando a gente fizer a crítica, têm um viés quando foram escritos. Se vocês concordam com essa metodologia, então o que eu vou sugerir agora, vamos começar com a Revolução de Fevereiro primeiro. Eu acho que nós distribuímos 30 cópias na plateia. Se vocês puderem compartilhar com seus colegas aí na plateia. Muito bem. Se vocês não... Eu pediria que compartilhar o documento aí na plateia com vocês. Se vocês não têm uma cópia do documento, talvez faça sentido de vir aqui e ler, que vai aparecer na transparência, no slide, na frente. Eu não acho que vocês não conseguem ler a tela daí, mas vocês podem chegar mais perto para ler a tela. Então, o meu papel aqui vai ser um facilitador, um moderador. Eu não vou dar palestra aqui. Eu vou fazer uma rápida apresentação de cada uma dessas sessões e depois nós podemos discutir. Eu estou interessado em ouvir a opinião de vocês. Eu quero ouvir o que vocês têm a dizer sobre esses documentos.
As perguntas têm que ser feitas no microfone. These documents is who managed to access the website. You can get there on the page. There on the website, there's a link, mini course for today, and so you can access through the internet. Did you manage? Ah, é, para os inscritos foi enviado por e-mail. Então, eu vou começar. Me corte depois a palavra. Eu não devo falar mais que 5 minutos. Portanto, para cada secção, eu vou falar 5 minutos na apresentação. E depois nós podemos repassar o documento e as pessoas podem dar sua opinião sobre isso e o que, que esses documentos nos informam. So, the first section, which I've already... A primeira seção que eu já abordei, que é o período que eu chamaria o período de lua de mel. E por lua de mel, eu quero dizer a formação do governo provisório lado a lado com o soviete de Petrogrado. E uma das coisas mais impressionantes sobre a Revolução de Fevereiro, uma série de coisas. Em primeiro lugar, aconteceu rapidamente. Ninguém, nem mesmo os bolcheviques, esperavam a derrubada do regime cesarista em 4 dias. E depois o resultado também foi bem diferente de quem podia imaginar ou prever. Ou seja, em vez de um governo radical, os socialistas exigiram que essas pessoas, que na verdade eram os liberais, que eram contra a revolução desde o início, deveriam assumir o poder. Portanto, o governo provisório é uma instituição não eleita. A maioria deles participaram da Duma antes, no parlamento russo, mas eles não foram eleitos para o cargo. Eles iam convocar uma Assembleia Constituinte no futuro, havia essa promessa, mas o outro aspecto incrível da Revolução de Fevereiro é que eles estavam até mesmo propensos a permitir que alguns dos czares, alguns dos do regime czarista poderiam ficar no governo. Nós precisamos ter o irmão do czar participando no governo, e os líderes socialistas acabaram aceitando. O Michael não estava interessado, mas eles estavam discutindo e estavam propensos a deixar que isso acontecesse. Portanto, a primeira formação, a primeira sessão do Soviet Petrogrado foi em março de 1917. E para hoje, vamos usar o que se usava na época. No dia 27 de março, em poucas semanas, nós tínhamos 2.800 representantes. Como eu mencionei, os soldados eram amplamente, fortemente representados, muito mais que os trabalhadores em si mesmo. Especialmente já que as mulheres que iniciaram as revoluções, as mulheres trabalhadoras nas fábricas têxteis, estavam sub-representadas no... Mas essa instituição foi vista por todo mundo no país, trabalhadores, soldados, camponeses, como sendo uma instituição de papel revolucionário. Portanto, essa questão entre o governo provisório, de um lado, que eram os líderes do governo provisório, eram bem abertos sobre reconhecerem que a única maneira que eles podiam governar era dando... poder dado a eles pelos sovietes. Portanto, essa situação de poder dual, e tanto Lenin e Trotsky defenderam o argumento de que inerentemente era uma relação instável, porque o governo provisório de fevereiro representava os interesses da classe dominante, dos partidos da classe dominante, a burguesia e os proprietários de terra, e essa instituição revolucionária das massas esperávamos que representaria os interesses a longo prazo dos trabalhadores e dos soldados e camponeses. Portanto, essa instituição instável acabou se formando. Apenas rapidamente, a tese de abril de Lenin, que eu não incluí nesses documentos. E por que eu não incluí as teses de abril de Lenin? Para ser honesto, eu incluí os melhores escritos de Lenin e Trotsky. Temos 30 documentos de Lenin e Trotsky. Não é que eu quero dizer com isso que os argumentos de Lenin não são importantes, pelo contrário, são muito importantes, mas eu queria que a gente tivesse uma ampla gama de documentos. Mas eu devo mencionar que a tese de abril de Lenin é muito importante. Por quê? Porque os bolcheviques mudaram a sua posição em uma pela qual eles acreditavam. Lenin argumentava em 1905, e isso continua na posição deles, que a revolução que estava por vir seria burguesa e democrática. Mas a burguesia seria contra a revolução.
o que é muito diferente da posição dos mencheviques, que eles argumentariam que a burguesia não amedrontava eles, mas todos os grupos socialistas antes de 1917 concordavam num programa mínimo de uma Assembleia Constituinte, reforma agrária, terra para os camponeses e um dia de jornada de trabalho de 8 horas. E o período de lua de mel, no começo, eles tendem a dizer, não, nós não queremos ir muito longe, porque mesmo na jornada de 8 horas, eles renegaram essa... Isso apenas aconteceu com a ação direta dos trabalhadores, e não porque o soviete de Petrogrado estava propenso a lutar por isso. Então, esse período de lua de mel, na primeira sessão que nós vamos discutir, o arcabouço é o seguinte, não vamos forçar muito a barra por medo da burguesia se tornar uma força contra-revolucionária. Esse é mais ou menos o pensamento dominante durante esse período. E nós também temos que reconhecer que, além disso, um último comentário antes de a gente ir para o documento é que os bolcheviques naquela época eram razoavelmente conservadores antes da chegada de Lenin. Ou seja, eles concordaram com a continuação da guerra, da Primeira Guerra Mundial, numa posição defensiva. Eles também acabaram concordando que muitas dessas questões com o governo provisório, que o governo provisório merecia um apoio crítico e o postuga em russo quer dizer que, no, contanto que eles interesse, e defendam os interesses das massas, nós vamos apoiá-los. Mas as políticas reais do governo provisório e as questões subjacentes, as principais questões em 1917 são a guerra, alimento para as massas, comida para as massas, terra para os camponeses e controle sobre as fábricas. Essas eram as principais questões que surgiam de tempos em tempos. E uma dessas questões, na verdade, estavam sendo resolvidas adequadamente pela Revolução de Fevereiro. Portanto, que os historiadores como David Mandel chamam o período de lua de mel, onde as classes médias vêm às ruas com braceletes rosas, dizendo, ah, apanhamos a Revolução também. Mas apenas ao ignorar as questões políticas maiores, mais relevantes, isso faz sentido. Portanto, vamos agora aproveitar um minuto para... Vamos fazer com um documento a cada vez. O que você sugere? Vamos começar, então, com esse primeiro documento, que eu acho que resume muito bem essa noção de uma solução de compromisso. E é por isso que eu escolhi esse. Então, Svetia é o jornal do Soviet de Petrogrado. Vamos agora vamos gastar uns minutos lendo e depois a gente abre para discussão. Bem, um ponto que nós estamos preocupados é com 1.1 do documento. 3-4 minutos para ler essa parte do documento 1.1. Alguém não conseguiu acesso aos documentos? Alguém não conseguiu acesso aos documentos? Um documento, que aí a gente pode ir passando aqui no... A gente distribuiu algumas cópias, né, para quem chegou depois, e aí quem tiver com essas cópias, solidariamente pode ler em 2 ou 3, e também tem na internet, como eu disse antes. She was just asking people if they had access to the documents and if you could kindly share your document with those who do not have them. So 3 or 4 minutes to read the first part of the section 1 of the Petrograd document on the Izvestia article. Então, vamos começar. Very well, let's start our discussion about the section number 1. So we want one volunteer to give us their first guess. Tiago. Marcelo. Depois você pode rodar o microfone na plateia? Posso.
I believe it would be interesting if Kevin could explain to us what kind of direct connection document number one, what is the direct connection between the Soviet and the provisional government at the time? That is, there were Soviet representatives, were there Soviet representatives in the provisional government? I believe that this would be an interesting explanation. Out of curiosity, Kevin, you mentioned that the Soviet appears as a maneuver of the Mensheviks to keep the masses from organizing, but because of the democratic structure, it became different. So this democratic structure, does it appear from the pressure of the bases, or does it come from the Mensheviks themselves? Eu vou fazer uma questão também, gostaria de saber... I have a question too. I would like to know about the Izvestia newspaper. I don't know if I pronounced it correctly, but how was it created, originated? Who were its leaders? Were the editors or publishers, were they elected? What was the structure of the paper? How did it operate, Izvestia? I would like to know about the conservative aspect of the Bolsheviks, the conservative Bolsheviks in this period. Was that what made them support the provisional government? And then only later, as you mentioned before, it was Lenin, after Lenin's arrival, that he established the direction. So with the provisional government, so would they do they have this more conservative character? The document defends collaborating with a provisional government, but it does not say too much more about the government. So this defense of collaborating, was it because they were afraid of a recovery of the conservatives, or because it could be more progressive on the viewpoint of the workers? You mentioned the case that the Mensheviks rebuilt the Soviets in 1917, and there's a controversy about the origin of the Soviets, whether they are really a creation of the Mensheviks in 1905, or if this is a mistaken view. I think there's a part of the text that deals with this, Hobsbawm's History of Marxism. Good afternoon. I would like to hear from Kevin an explanation about the conservative aspect of the Bolsheviks. And with Lenin and the Pravda, what were their, how did they make their decisions?
Sim, acho que já dá para começarmos com o que temos. Temos mais uma. Actually, it's not a question, a comment. I don't know. I know very little about the Russian Revolution, but upon reading the document, it seems to me that it sounds very military. And there, I don't know, it's because of the translation, but it mentions a collapse of the national revolution and the fear of the red ghost. And some of the expressions sound very military, even because of what you said, that in the beginning, out of 3,000 delegates, 2,000 were soldiers. So I don't know to which extent this is reflected in the writing of the document. I imagine, as you said, that there was the instant recall, whether I didn't read the other documents, I'm sorry, but I imagine that maybe this changes with time. Muito bem, vamos começar então com esse último comentário, que eu achei muito bom. Eu acho que o temor da ameaça vermelha, ou seja, essa perspectiva, essa ideia de que nós não queremos romper com a burguesia, é disso que trata esse documento, na minha opinião. I think you'll want to take off. Seja de uma perspectiva militar ou não, eu não tinha pensado nisso e você observou muito bem, mas essa noção de não afugentar a burguesia é a principal razão pela qual eu incluí esse documento. É essa noção de que, como nação, precisamos nos reunir numa aliança entre as classes, mesmo com a burguesia. É isso que define a Revolução de Fevereiro e esse período da lua de mel. Então, eu gostei muito do seu comentário. Eu acho que você acertou na mosca aí o ponto principal da Revolução de Fevereiro. Agora, com relação às outras perguntas, eu vou pedir sua ajuda, que eu não me lembro de todas. A questão sobre o conservadorismo do bolchevismo é muito boa também. Em muitas cidades, nós temos que nos lembrar que os bolcheviques eram uma organização muito pequena em fevereiro, assim como os mencheviques. E no programa mínimo, eles concordavam. Na verdade, quando Lenin chegou a Petrogrado, houve uma reunião organizada por Kamenev e Stalin no sentido de união com os mencheviques. Por que isso aconteceu? Porque a visão dos bolcheviques era que a revolução seria burguesa democrática. E eles estavam trabalhando em muitos locais com os mencheviques. E era por isso que eles estavam lutando. Lenin, logo de início, reconheceu, e o que eu vejo como uma visão ambígua, ou seja, uma revolução burguesa democrática realizada contra as vontades da burguesia, que entra em conflito com a realidade da Revolução de Fevereiro. Ou seja, aquela visão antiga não cabia mais. Mas para muitos bolcheviques de base, não era só a questão do Stalin. Ou seja, temos essa revolução, uma revolução burguesa, nós concordamos nos pontos principais, então vamos trabalhar com os mencheviques. Na minha opinião, eu estou falando aqui a minha opinião pessoal, enfim, isso é aberto, claro, a interpretações diferentes, mas na minha opinião, aquela visão antiga do bolchevismo abriu a porta a diferentes interpretações em cooperação com os mencheviques e que também apoiavam o governo provisório de forma crítica. Então, com relação a algumas outras perguntas sobre o Svestia, a criação do Soviet
no dia 27. Na verdade, no primeiro dia da Revolução, os operários já falavam sobre isso. Então, talvez eu tenha escrito de uma forma um pouco simplista demais, mas fazia parte da tradição do movimento revolucionário, apesar de não ter sido enfatizada pelos bolcheviques. Lenin, em seus escritos, só menciona isso uma vez, em outubro de 1915, quando o comitê do bolchevique de Petrogrado, isso foi um período de militância aí durante a guerra, em que se passou de nacionalista para a esquerda. E houve aquelas demonstrações, manifestações maciças na Duma. E então foram convocados os sovietes em Petrogrado. A posição de Lenin na época foi: vamos parar de falar de sovietes. A única vez que ele menciona foi para dizer não. Com base na experiência de 1905, os sovietes só surgiram após meses e meses de luta revolucionária. Ou seja, é uma instituição que surge através da experiência revolucionária. Não apareceu inicialmente. Então, os bolcheviques e Lenin, particularmente, não concebiam esse ritmo assim dos eventos. Então, estamos falando de vários fatores aqui. Ninguém previu que, 5 dias após o início da Revolução, que o czar seria deposto e que teria toda essa nova situação. Então, toda essa visão da esquerda, inclusive dos bolcheviques, entra numa crise, é jogada numa crise e precisam rever tudo. E, na minha opinião, Lenin e Trotsky, apesar de ele estar na cidade de Nova York, essa visão aí de reconhecer que, por um lado, você tem o governo provisório e, do outro lado, os sovietes, e essa situação instável aí entre as classes, não é uma coisa que todos compreendessem na época. Então, tentando aí encaixar fórmulas antigas em situações novas é o que levou a isso. E eu acho que uma frustração que temos hoje é que realmente a situação foi muito confusa, não estava muito claro pelo que se lutava na época. E o principal ponto desse primeiro documento, eu acho que o camarada ali acertou bem, mas temos algumas outras perguntas e eu peço a sua ajuda. O conservadorismo dos bolcheviques, o jornal, a formação dos sovietes foi parte da tradição. Eu acho que não podemos, na verdade, culpar os mencheviques por isso, mas a concepção de colaboração de classe deles realmente transparece nesse documento e define o menchevismo em 1917. É por isso que eu incluí esse documento. Os burgueses não deviam ter medo do que estamos fazendo. Precisamos desse. Não podemos organizar, liderar a sociedade. Precisamos da burguesia, porque nós não temos a capacidade de administrar, de dominar. Mas a tradição do soviete, os trabalhadores, os operários, falavam nisso desde o primeiro dia. Agora, a visão dos mencheviques, e eu não quis caracterizar exatamente como um golpe, mas a visão deles é: não queremos assumir o poder. Eles falaram isso muito claramente. Nós queremos dar o poder à classe que deve ser dominante, a burguesia. Mesmo que a gente controle a burguesia, mas eles é que têm que dominar. Então, dentre os bolcheviques, havia diferentes tendências. A parte mais militante, antes da chegada de Lenin, foram as fábricas no distrito industrial de Viborg. Alguns daqueles operários, mesmo sem ler Lenin, falaram: temos que tomar o poder, que negócio é esse de aliança com a burguesia, por que que estamos continuando a guerra? Era uma minoria de bolcheviques, mas uma minoria assim, muito atuante, os melhores militantes. E por causa dos seus instintos de classe, eles sabiam o que o Stalin e o Kamenev estavam falando.
Não é que eles tivessem uma teoria de revolução permanente ou que eles tinham essa compreensão compartilhada com Lenin, mas isso vinha da sua própria sensação, feeling sobre a situação. Por que que temos que confiar nessa aliança com os capitalistas? E o Pshiotnikov, que era um Molotov, foram líderes antes da volta de Stalin e Kamenev. E eles foram bem radicais contra o governo provisório e contra a guerra. Eu acho que é justo caracterizarmos Stalin e Kamenev como sendo mais diplomáticos. Stalin, na verdade, viu o seu papel como sendo de equilibrar a esquerda extrema com a base local que trabalhava com os mencheviques para ter algum tipo de aliança ali. Então, não era uma visão assim muito clara que Stalin defendia logo que voltou. E Trotsky também foi muito bom nisso, ele dá detalhes disso, assim como Rabinovich. Eles apoiavam a guerra, não importa como eles a descrevessem, eles apoiavam a guerra. E isso era contra o Lenin antigo e o novo também, porque Lenin jamais apoiou guerra. Ele apoiava o governo provisório. Então, eles apoiaram o governo provisório. Pastoka, pastoka em russo significa desde que, ou desde que eles representem os desejos das massas e os realizem. E o Lenin fala, como é que o governo pode realizar os desejos das massas? Como isso é possível? Eu tenho certeza que vocês conhecem essa tese de Lenin que critica essa visão. Mas o que eu estou tentando mostrar aqui sobre Stalin e Kamenev é que eles não tiveram essas ideias a partir do nada. Eles estavam tentando justamente equilibrar de forma diplomática as diferentes tendências bolcheviques. Ao invés de assumir uma posição, eles se puseram nesse papel de equilibrar, mesmo que isso significasse algum tipo de compromisso com relação aos seus princípios. Unidade ou união com os mencheviques. Em um dia, Lenin explodiu isso. E nós, isso também aparece em alguns dos outros documentos. Mais alguma pergunta que eu tenha perdido? E eu peço perdão aqui se eu tiver esquecido alguma. Alguém ficou sem resposta? Acho que não, né? It was about, it's about how they saw the makeup of the government, whether they supported it or not. But I think you answered it at least partly, whether they supported the government because the government could still be more progressive for in favor of the workers, or if it was because they were afraid of a counter-revolution, of losing what had already been conquered. Os Mensheviks ou os Bolsheviks que você está se referindo? The Soviets. Yes, the Soviets from Petrograd, based on that document, based on the document, what was going on at the time. Na época, eu acho que a camarada que fez aquele comentário ali resumiu muito bem. Na época, eles são os revolucionários socialistas e os mencheviques, e até certo ponto os bolcheviques, eles acreditavam na colaboração entre as classes. Talvez seja uma versão muito simplista demais, mas eles acreditavam que o pior que poderia acontecer seria ficarem antagônicos à burguesia e forçá-los à posição. Então, nesse documento, eles explicitam isso muito.
Eles dizem, nós precisamos de um comprometimento. Se forçarmos demais, vai haver uma reação contra-revolucionária. É isso que eles pensaram, sim. Então, acho que foi excelente. O próximo documento agora é a ordem número 1. Trotsky chama do documento mais importante da Revolução de Fevereiro. Então, vamos ler por alguns minutos aí, porque esse documento é muito importante. Alguns minutos para lerem. Podemos abrir agora já para o... Can we open now comments for section 1.2, second document? Marco. Boa tarde. Good afternoon. Two comments. One was... reading the document, it shows very clearly. Can you hear us? No? Kevin? Can you hear me? Can you hear me now? Yes? Okay. So two comments that I'd like to make. The first one is reading the document shows a concern with the distribution, power distribution within the armed forces. And proposing, for example, that the officer should not have the control on the arms. Maybe you could comment a little bit about the reaction of the officers to this kind of determination that they couldn't have access to arms. And the logistics are very much impressed that the march, the first this document comes from, and it determines that on the next day in the morning, representatives of all the battalions and regiments should be present at the Soviet in a moment where the communication was much more precarious than today. So I'd like you to comment how fast it was, the dissemination of all the resolutions and decisions made by the Soviet, and how did they manage to reach the different regiments in such a fast time, and how did they distribute that information? Good afternoon. My concern reflects a little bit about the previous document on that perspective of class collaboration. When reading this document, the date, or is it the same date, I'm not sure, or close to it, what I reflected was how with a class collaboration perspective in this document it directs towards an autonomy of military organization on the part of the Soviets. So it seems to me that at the same time that there is amongst the Bolsheviks in this moment the strategy of class collaboration, now it all, on the other hand, it shows a direction of dual power that ends up strengthening the military control by the Soviets. So maybe the professor could talk a little bit more about these two perspectives being chronologically one very close to the other in these documents that mention one that shows the direction for class collaboration, another one by the military strategy that they adopt, they want to strengthen, or they're strengthening the Soviets' power at that moment. Yamada is my name. My name is Victor. Professor, it's a comment and not a question. Reading the document, it made me to perceive, as it was already said, the concern to value the military, especially the rank and file, so that they could elect their representatives. And this is all very interesting, but this document made me recollect that in Rio, 7 years before that, in 1910, we had the Shivata Rebellion or revolt that was a sailors' movement that revolted against their officers, demanding the end of the punishments and the whip use
in the armed forces, and so there was a successful this revolt because the whips were abolished. Nevertheless, it was strongly suppressed by the government, by the military superior forces, and the leaders of this whip revolt, so-called whip revolt, ended up forgotten or arrested. And so this drew my attention by the difference, temporal difference, that is very short between these two movements, here in Brazil, 1910, and in Russia in 1917. That's just a comment for you. Another comment, too. I was thinking a little bit about the differences in time and what was permanent, what was resistance vis-a-vis the Soviet. And maybe you could comment a little bit more about the specific institution of the Petrograd Soviet. But in an authoritarian context, you have this democratic institution, and then they go to government as Stalinist and so on, now with something more anti-democratic too, but is embodied very much in the tradition in the country. And also some comments about the culture of hierarchy, for example, amongst the soldiers and people that are down the ladder of the hierarchy, they're being respected, the rank and file. After the October Revolution, we can see some posters referring to the workers and those that are down the ladder. And so you can see that they were respected. So this is a major difference, that that you come out of a period of Caesar and their hierarchy and aristocracy, and then you go back to the respect to rank and file, and then you move again to disrespect with the rank and file, with the Stalinist regimes. And these, it was not mandatory to do certain services, and this drew my attention because now you have the same process, in my viewpoint. You come out of Caesarism, that hierarchy, tough hierarchy regime, and then you go to that, and then you go back again in the beginning of the Stalinist regime of these obligations and these services. If you don't follow your services, you can be sent to Siberia or something of the sort. There were many jokes that you say, I'll send you to Siberia. So maybe you can talk a little bit more, comment a little bit about these institutions. I would appreciate it. Well, could you talk a little bit more about the social profile of these soldiers that were elected, if you have information about that, and also the level of insertion of the left-wing parties inside the army at this moment? My name is José Augusto. Assuming that the Soviets were the expression or the representation of the workers and soldiers elected directly from their workplace or from the barracks or from the regiments, we can understand that the first document that I'm referring to now, it's the first document, not this one, the first one, the previous one, everything that was said till now about this class collaboration perspective should supposedly represent the confusion that the workers and soldiers were expressing themselves in their struggle, in their revolutionary struggle. Of course, this document was supposedly written by some persons that represented different positions that were adopted at the Soviet. So we can see after that the evolution of the facts changing the positions of the Soviet itself. And so the issue that I would like to raise is about how this dynamics, once we're talking about 150,000 workers and 300,000 workers and 150,000 soldiers, and the left-wing parties were still small structures.
So the agitation and propaganda work and discussing with the masses from these small political nuclear cores organized, maybe it couldn't reach all the rank and file, all the base of soldiers and workers. So my issue is around this dynamics that the Soviet expresses these opinions and evolves and changes its positions, and in the interaction of the political parties still with small structures, tiny organizations, to allow this discussion and the changes in these different political positions. Good afternoon. Two questions. The first question, if the resolutions taken in this document to democratize the political power as also material power in distributing the arms, if the execution of this decision is the initial point of the existence of a dual power in parallel to what you call dual power, the two powers in parallel, and second, why did Trotsky consider this document the most important document of the October Revolution? Hello? I'm not sure, but the Petrograd Soviet was the first one that was founded. Yes, it was the first one. All right. What happened to it between 1905 and 1917? Boa pergunta. Good afternoon. My name is Edson. I would like to ask you, sir, if you can talk a little bit about the relationship between the military and the people during the Cesarist government. I don't have much information about that. If you can tell us a little bit and elucidate a little bit this part. Well, actually, I would like to share an impression with you to see if this is what I managed to understand from my reading of this document. Even in a context coming from a classical liberation perspective, when I read the second document, the document that we just read now, it gives me the impression that they had a tone, especially when they direct themselves to the provisional government, not of demand, but of a true, not actually protest, but making a demand. Maybe this could reflect that, in fact, the Soviet expressed already a actual power, a true power, because we participate in many meetings, and when we direct ourselves to the government, it's to demand for something and not to make it claims and not demands. It seems that the provisional government will have to abide to that demand. That's the impression that we see when they direct themselves to the provisional government. It's a direct speech for those that actually carry power but don't want to make it the decision themselves. They don't make a more advanced decision because they understand that that's not the moment to do so. And so this was the impression that I got from this document, and I want to know from you what Kevin thinks about that, what thinks about this impression that I had reading this document. I'd like to ask Kevin how it came up, the other Soviets, and what is their relationship with the Petrograd Soviet? Because I was reading the history of Russia from Trotsky on the February Revolution. There's a part that Trotsky says that the Soviet in Petrograd was the main leading force of the revolution. I would like to know about the role of the other Soviets. You better take your headsets off, otherwise you'll get my voice. Bem, eu deveria ter mencionado que, em termos dessa questão de colaboração de classe, a formação desse documento, na verdade, não vem dos mencheviques,
e nem dos RS ou dos bolcheviques. Sokonov, nas suas memórias, que foi um dos líderes do Soviet Petrogrado, descreve como um grande número de soldados chegaram e agarraram alguns dos líderes e disseram: bem, é isso que nós queremos, agora vocês escrevam as nossas exigências. Queremos ter comitês eleitos, nós queremos garantir que qualquer ordem que for dada a nós não entre em conflito com o Soviet Petrogrado. Nós queremos que os oficiais comecem a mostrar respeito pelos soldados, etc, etc. Portanto, existe uma contradição principal entre esse primeiro documento, que eu acho que é um documento de colaboração de classe, na ordem número 2, no segundo documento, foi importante. Por quê? Porque ela foi instituída pelos soldados, eles mesmos, sob a liderança, colocando pressão sobre a liderança para aceitar essa instituição democrática, esses comitês eleitos dentro do exército. É por isso que essa questão, por que o Trotsky considerou esse documento tão importante, é que no dia seguinte, o Soviet de Petrogrado emitiu a ordem número 2, ou resolução número 2, que diz: não, cancele a resolução número 1. O problema é que no país, em um dia, já sabia sobre a resolução número 2, porque havia um sentimento que nós queríamos que ter um exército mais democrático, que nós queremos ter esses comitês, que os oficiais têm que mostrar respeito pelos soldados, que nós não vamos realizar nenhuma ação ofensiva sem aquelas ordens sejam contrassinadas pelo Soviet de Petrogrado. É por isso que Trotsky considera esse documento mais importante. Provavelmente eu apresentei isso de uma maneira um tanto confusa, porque o primeiro documento, na verdade, realmente quer dizer colaboração de classe. Mas a segunda resolução, a ordem número 2, causou problemas para a guerra para os próximos 8 meses. E, de fato, quando a gente chegar na sessão de Kornilov e os líderes militares, desde o começo, estão dizendo: como é que nós podemos ter uma guerra quando esses soldados estão elegendo seus próprios comitês e decidindo o que eles devem fazer ou não? Você não pode travar uma guerra dessa maneira. Como é que a gente pode travar uma guerra contra os alemães com essas instituições? Portanto, esse ordem número 1 é um documento muito subversivo, que basicamente enfraquece todo o esforço de guerra. E depois nós vamos abordar outras questões que as pessoas levantaram, perguntas muito boas, questões. Nós não podemos responder todas as questões, mas algumas dessas questões vão aparecer novamente em outros documentos que nós vamos ler sobre os bolcheviques e alguns outros, e sobre os outros sovietes. A razão que o Soviet de Petrogrado foi mais importante, francamente, porque é a capital. Então as pessoas, e não apenas que os outros sovietes, não quero dizer com isso que não eram importantes, não. Quando a gente chegar na seção sobre a Revolução de Outubro, Lenin está argumentando que nós temos que ter a maioria dos sovietes do nosso lado. Os mesmos sovietes existiam em vários lugares, não é para dizer que eles não eram importantes, mas o Soviet de Petrogrado estava fazendo petições, recebendo petições e pedidos de todo o país, porque todo o povo reconhecia que o Soviet de Petrogrado estava no centro, estava na capital e tinha um impacto maior. Não porque os outros sovietes não eram importantes, mas é porque este estava localizado na capital da Rússia. E eu prefiro que essas questões e comentários, eu acho que são fantásticos, especialmente o comentário feito sobre os soldados. Eu aprecio muito esse comentário. Não é para descartar ou refutar essas perguntas, mas algumas perguntas podemos discutir mais em detalhe à medida que a gente prosseguir. Nós estamos no documento número 2, e eu não quero dar a impressão que as suas comentários ou perguntas não são importantes, mas eu preferiria que a gente prosseguisse com a leitura dos documentos. E se vocês acharem que não atendemos às suas perguntas, não respondemos, a gente volta. Está justo? Podemos fazer assim? Vamos prosseguir, então. Documento número 3 agora. Vamos fazer uma leitura, 3, 4 minutos. Agora a discussão do documento. Let's discuss document 1.3. And so if you have any question or comment, we can start that already. Professor Kevin está sem os fones. Só um minutinho, por favor. Só um minutinho que está sem os fones. Kevin, can you hear me? Yes? Okay. I'm Thiago. Well,
from what I read and heard of that story, that the Bolshevik Party was following that line of class collaboration with the provisional government initially, and with Lenin's arrival and the April thesis, it seems from nothing he changes the Bolshevik Party's direction and the Central Committee's shift with after Lenin's arrival. But from this report, which is very brief, one paragraph only, it shows a little bit that there is a base, that there is a sector of the workers, the rank and file of the party should also have this view that we already would have the intent to take over Lenin's ideas, to adopt Lenin's ideas. So we needed a leader to raise these issues so that it can become the official line of the party. And so in the record file of the party already existed, let's say, a concrete base for Lenin's policy and politics so that he can move forward. And so he was not just a guy that arrived and changed everybody's position from nothing. In fact, I believe that there was a material base, there was a sector inside the party that already had this view in their workplace, within the Soviet itself, in the party, for this part of the document that we're now reading. So this gives me the impression, but I don't know if this is just an impression or if this, would you agree with me that this already a fact? I didn't have the vision that Lenin arrived with the April thesis, and then with that he managed to shift the party to a different position. The party was following one position, and then suddenly one guy comes up and changed everything. So this document shows that why Lenin managed to turn the party, a turning point in the party with the April thesis, because already exists a great number of people inside the party and in the party's relations, sympathizers that were willing to follow his line that he was proposing. So my question is, do you agree with my comment? That's the question. Eu concordo 100%. Não precisa ser colocado como uma pergunta. Eu concordo. Someone else? Good afternoon. My name is André. Well, actually, I would like to know who were the yellow activists that that were expelled from the party. Who was really like yellow unionism, those that were really not truly red, that were expelled from the party. I think it was quite interesting. On one hand, there's a sector, as our brother said here, our comrade said here, that was not satisfied with the party's line. But I believe that this would only become more evident 3 days after, when Milikov talks about the necessity to advance towards the war. And so what is being raised here is that the majority of the Bolshevik Party till April the 18th were favorable, much more favorable to an alliance or getting closer with the Mensheviks. I don't know if we can include those three that were expelled, Stalin, Murianov, and Kalinov. I think that these three were, let's say, the main expression of this position to be closer to the provisional government, so there would be more moderate position. Already comment the No, I don't want to. It's fine. It's good. Well, this document talks about the split in the Bolshevik Party linked to the agitation of the working class. But I'd like to ask how this split was happening between the Mensheviks. We knew that there was an internationalist wing in the to continue the war, just to defend the borderline. And the Mensheviks also had a vibrant rank and file with the workers. So what was their relationship with the masses' agitation that was going on? Is that where it comes, the Menshevik position?
Anyone else, so we can go back to you, Kevin. We can go on. Na verdade, eu não tenho muito a contribuir. Eu acho que o companheiro aqui levantou pontos excelentes. A questão com os mencheviques, haviam alas diferentes e, de certas maneiras, nós devemos dizer que eles se amarravam a um sentimento popular, que com a nossa revolução, nós não queremos hesitações, e realizar uma guerra imperialista, mas, por outro lado, essa ideia do defensivo era muito forte no começo, em março e abril. E eu acho que isso influenciou um pouco os bolcheviques também, em termos de defesa das fronteiras, mas a questão das tendências diferentes dentro do partido bolchevique em março, eu acho que nós podemos concordar em um ponto, essa confusão dentro dos bolcheviques. Certamente existe a extrema esquerda, que Lênin se amarrou, não que o Lênin tivesse voltado e mexeu com a varinha mágica e os trabalhadores concordaram com a mudança do partido bolchevique. Não, havia um sentimento com o qual ele se conectou, mas também diferentes formas dentro do partido bolchevique. Stalin e Kamenev se amarraram a um elemento mais conservador dentro do partido bolchevique, que eu mencionei anteriormente. Eu acho que, por razões compreensíveis, dado a velha posição bolchevique, de que nós chamamos terra, as três reivindicações terra, jornada de trabalho de 8 horas por dia, e eu estou esquecendo a terceira, era pão, terra e liberdade, eram mais ou menos esses. Eles concordaram com o programa mínimo, portanto, era compreensível que eles queriam trabalhar com eles. Portanto, o conservadorismo dentro do Partido Bolchevique é um pouco compreensível. É não como se o Lênin tivesse voltado e consertado tudo, não. Havia uma ala esquerda dentro dos bolcheviques. Mas eu acho que eu concordo com os comentários que foram feitos. Eu acho que foi uma excelente discussão. Bem, vamos então para frente. Um documento que eu estava sugerindo que a gente pular, e eu vou dar uma versão muito rápida dele, que é o 1.4. Vamos, basicamente, esse documento. No documento 4, o soviético de Petrogrado diz o seguinte: nós não podemos resolver a questão fundiária antes de uma Assembleia Constituinte. Esse é isso que resume esse documento. E, na verdade, essa é a mesma resposta para as grandes questões que eles estavam sendo levantadas e discutidas. A solução para esses problemas maiores só podem ocorrer quando a gente tiver um organismo eleito, a Assembleia Constituinte. Nós, por nós mesmos, não podemos resolver essas questões. O problema dos bolcheviques é que todas as principais questões, a guerra, a terra, controle das fábricas, pão, liberdade, os problemas não desaparecem. E eles estão atrasando com isso a convocação de uma Assembleia Constituinte. Portanto, eu proponho, então, que nós podemos pular esse documento 1.4, a não ser que alguém tenha algum comentário ou perguntas que queiram fazer, e vamos para frente a temas por economia e para melhorar a nossa discussão. Vamos para o documento 1.5, e isso é um tipo parecido de documento que se relaciona com a guerra. Vamos ler esse documento e vamos comentar, então, este documento. Bom, vamos abrir então mais. Let us open for one more block of questions. Yes, comments. This document seems to represent great hopes for democracy and also an expectation that the German proletarians would respond to this call. Yes, questions and comments, please. Well, at a distance, a greater distance from 1917, and maybe even thinking about the current times, it was the German
soldiers were told to fight against the Asian despotism of Russia. So it's like a chance for us to see Europe not as something very closed and perfect, and that they changed their borders as is most convenient for them. So there was a coming back to Europe, a re-Europeization of Russia. That's just an insight I had based on this description of the idea of Europe being a political weapon, so to speak. A question, although slightly prosaic, that I should have asked before, but I didn't find the right time. We have a dramatic problem of communication around the world today, and we're seeing a debate about leaflets that were distributed throughout Russia. So the question is, how many copies of leaflets did they print? At what time were they printed? How were they distributed? I think these things are we need to learn again how to do. Eu sou dos Estados Unidos e eu só queria dizer que eu achei isso aqui incrivelmente inspirador, esse documento. E, poxa, se a gente conseguisse publicar esses documentos para as nossas autoridades americanas, chegou a vez do povo tomar em suas mãos a decisão de se fazer uma guerra na paz. Nos recusamos a servirmos como instrumento de conquista e de violência nas mãos de reis, proprietários de terras e banqueiros. E, através dos nossos esforços conjuntos, vamos interromper, parar com os horrores. Eu acho que esse devia ser o nosso manifesto hoje. One comment, and connected to what Virginia just said about the newspaper and the second document we're seeing about the newspaper. So how was this newspaper itself? How many pages did it have? You know, some more material information, and what was the number of copies, prints, etc. Kevin, esse documento. Kevin, as Rejane also emphasized, this document shows the perspective of having an alliance with the workers in Germany to end war. There's a recent text by Raquel Valera where she talks about the defections in the Russian army. A few months after the provisional government took office, there was greater motivation to go to the borders, to not to fight war, but to defend Russia from its invaders. And this document is from the beginning of the February Revolution. I believe it's March 27. So what was going on at that time? Was it a mass revolution, or was it exactly this moment in which they were more encouraged or motivated to go to the front, to the borders, because it goes against this so-called internationalist call. My name is Marlies, and my question is kind of different. I would like to know how you would reply
If I asked you the following question, was there feudalism in Russia? Sorry, another me desculpem, uma outra intervenção aqui em língua inglesa. Eu acho que esse documento é um exemplo excelente dos trabalhos ideológicos, porque eles só falam aí declarações de internacionalismo, etc. Mas me parece que a questão aqui central é quando diz nós vamos defender firmemente a nossa liberdade de todas as tentativas reacionárias, tanto de dentro como de fora. A revolução não vai recuar diante dos conquistadores e não seremos esmagados. Ou seja, vamos continuar com a guerra. Eles fazem essas declarações e eles dizem para os operários alemães, não vamos lutar contra vocês se vocês derrubarem o seu governo. Em outras palavras, vamos continuar a guerra. Essa é a função política desse documento, com certeza. Então, é um bom exemplo de como é preciso fazer uma crítica das declarações aí para descobrir sua função verdadeira. É o soviete aqui apoiando o governo provisório na sua aliança também com a Entente e a continuação da guerra. E isso é um efeito daquela carta suicida do governo provisório, porque foi uma das principais razões pelas quais foi possível para os bolcheviques derrubarem, porque o governo provisório iria dar continuidade à guerra e foi um dos fatores que levou à deposição do czar inicialmente. Então, esse documento diz, coisas boas vão acontecer no futuro, mas vamos continuar no presente com as políticas do regime czarista. I believe we have a good number of comments, right? Eu concordo inteiramente com o Alex. Esse é um dos tipos de documentos que se abre a diferentes interpretações, mas eu posso afirmar como as pessoas ou algumas figuras mais ilustres da época viram esse documento. Obviamente, os mencheviques e os SRs e Stalin e Kamenev e Milikov também, o maior defensor da guerra. Ele leu esse documento e tudo isso está documentado em um dos capítulos sobre Trotsky, quando ele descreve como Milikov diz, pode haver algumas noções pacifistas nesse documento, com certeza. Mas, e esse, vejam bem, é o ministro do exterior que estava à frente da guerra. E ele fala assim, o documento está bom. Agora, quem é que odiou esse documento? Alguém aqui tem ideia? Lenin, sim. A atitude de Lenin é com relação a toda essa linguagem pacifista. Como disse o Alex, esse documento é muito pró-guerra. E o Lenin o considera como tal, apesar do apelo internacionalista e dos floreios, Lenin o lê como um documento pró-guerra. E para as pessoas mais importantes, Milikov, aqueles que estavam à frente da guerra, se eles estivessem satisfeitos com o documento, enfim, como estavam, então não tem outra interpretação, né? Mas é claro que o documento se abre a várias interpretações, mas as principais figuras que leram o documento na época fizeram a mesma interpretação que o Alex falou agora. Lenin, Milikov, todos consideraram que o documento era a favor da guerra. Eu não sei, com relação ao jornal em si, número de cópias, eu sei que eram centenas de milhares de cópias. E ele tinha 4 páginas e mais tarde aumentou para 8 páginas.
Agora, depende de que número, que edição estamos falando. A primeira edição do jornal, que, na verdade, minou toda a operação de guerra, foi, em poucos dias, já ficou conhecido por todo o país. Uma questão de poucos dias. E os soldados começaram a não ter representação e realmente a situação já começou com a primeira edição do jornal. E é por isso que Petrogrado emitiu a ordem número 2 e os generais estavam arrancando os cabelos porque minou todo o esforço de guerra. Agora, eu não sei com relação aos panfletos, eu não conheço essa informação, mas fevereiro até abril foi o período em que jornais e revistas, nós temos que lembrar que havia censura antes da Revolução de Fevereiro. E esses tipos de jornais não apenas eram impressos aos centenas de milhares, mas se eles conseguissem chegar ao fronte de guerra só com um punhado deles, todo mundo os passava de mão em mão. Então, rapidamente se alastrou esse conhecimento. E eles, então, foram conhecidos por todos os jornais. Perdemos alguma coisa importante? Podemos, então, avançar e vamos passar para a nota do Milokov. Eu gostaria de fazer alguns comentários antes. O Milokov, Milyukov concordava com essa noção. E os mensheviks, mesmo que os SRs também fossem líderes, mas os que davam as cartas eram os defensistas mensheviques. E eles achavam que conseguiriam pressionar os burgueses a parar com a guerra, pelo menos não ter nenhuma ação ofensiva. E no volume 1, ele descreve como os tentáculos do imperialismo eram tão profundos, então a ideia assim, de desligar a guerra ou só fazer uma guerra defensiva, mesmo os italianos, os franceses, estavam ameaçando muito abertamente. Se vocês não derem continuidade à guerra, vocês terão problemas financeiros. Então, Trotsky descreve muito detalhadamente, eu não me lembro exatamente os números, mas ele detalha bem a enorme dívida do governo provisório e que como eles não tinham escolha realmente. E o Lenin foi muito bom nisso, essa ideia de que o governo provisório pode ser pressionado para que não seja imperialista, eu acho que o Lenin faz a melhor crítica disso. Então, a nota do Milyukov, ele basicamente concorda com essa demanda e ele vai aos jornais e diz, numa entrevista com num jornal francês, ele diz, na verdade, nós não somos contra ocupar a Turquia, o Dardanelo e fazer algumas conquistas. E isso joga os defensistas numa situação e eles acabam concordando com a nota, mas, na verdade, ele está se separando, porque o Milyukov não é um ninguém, ele é um ministro das Relações Exteriores, afinal. E ele divulga, então, que essa nota anexada a um acordo aí de que não vão levar a cabo a guerra, enfim, a nota dele diz que, ao contrário, diz que sim, nós vamos atuar e atacar se for necessário, ou seja, nós concordamos com a paz no geral, mas nós temos o direito de ir para a guerra, e isso leva a uma grande explosão. E os líderes do Soviet de Petrogrado, eles se reúnem por toda a noite quando se tem conhecimento do que o Milyukov disse, que sim, vamos continuar a guerra. Mas eles não conseguem resolver o que fazer a respeito. Eles ficam, não sabem o que fazer. Essa, então, é a primeira vez em que esse período de lua de mel chega ao final rapidamente. As massas vão para a rua e com placas, enfim, cartazes, as classes médias
e os operários entram em conflito armado nas ruas de Petrogrado, no Nevsky Prospect. E eles têm cartazes, abaixo o Milyukov, abaixo os ministérios. E a classe dominante, os proprietários, estão com seus cartazes abaixo Lenin. Então, num período de tempo muito curto, o efeito da esquerda extrema de Lenin está afetando aí os eventos, tanto que ocorre esse enfrentamento e manifestações nas ruas de Petrogrado. Agora, basicamente, as lideranças de Petrogrado, encurtando tudo, concordam em aumentar um pouco a nota, anexar algo à nota, dizendo... se a guerra continuar, nós vamos embora. Enfim, seria a resposta do Lenin. E você pode mostrando que se você mudar algumas frases numa nota, você pode mudar tudo. E temos a resposta do Lenin. Mas o ponto aí dessa segunda sessão é que a lua de mel chega ao fim. E ela chega ao fim porque Milyukov e os dominantes líderes da Rússia querem continuar a guerra e atuar de forma em conjunto com os aliados. Então, temos confrontos nas ruas e Kornilov, na época, ele é chefe dos militares em Petrogrado, ele quis usar a artilharia contra os manifestantes. O soviético de Petrogrado é que o impediu. Falaram, não, o exército não pode ir para a rua sem ordens diretas do soviético de Petrogrado. Mas isso é só para mostrar que, como mesmo em abril, eles estão pensando em assassinato em massa. Vamos bombardear esses manifestantes com a nossa artilharia. Então, a crise de abril é a primeira ocasião em que essa paz, essa colaboração entre as classes explode. E explode justamente sobre a questão da guerra. É nesse contexto que nós devemos ler esses documentos. Então, podemos começar. Eu acho que a maioria desses documentos são mais curtos. Podemos ler mais rápido, então. To finish? We'll do the best we can. So any, why don't we start? Então, vamos ler agora os dois primeiros documentos e ouvir aí seus comentários, se houver. Kevin, I would just to break the ice, waiting for someone to make a true question. I think Lenin could managed to be very accurate in his observations when he makes the critique to the Menshevik viewpoint of collaborating with the provisional government. And this is a concrete fact to demonstrate that his viewpoint was correct. You cannot be deluded that that government wanted war. And on the other hand, he calls the workers to organize themselves and to talk with other workers that they could have no illusions with the government. And at the same time, now it's not time. Now it's not the time to overthrow the provisional government and have blankies, tendencies to overthrow the government. And this could happen further on. Together with Trotsky, he holds back. He says it's not the time because he doesn't have the majority of the Soviets. He does not have yet the majority of the workers on their side. And on the other hand, here on text number 2, it demonstrates, I can't find the word now, says the speaker, how much the Mensheviks were susceptible or to conciliation by their social base. I don't know. They were more influenced by any change in the position of the government. They would go back to the conciliation or reconciliation. Because in the first moment, they criticized the government themselves. They criticized them that they're surprised with that action. And the government making a change in its speech, not its policies, to make them
go back and start and give their support to the government again. Now, I believe that now I may do open the path for some other question comment. Well, yes, there is an issue here about the respect of the change in the policy of the party. In Lenin's writings, for him to gain again the edition of Pravda, there's this issue compared with the previous document when it refers to the defensive position in the Pravda text. Now, what stays with us is that we start discussing the Bolsheviks' party's different position to break away. Not only Lenin had to do with the coming back to the party, but with the social movements and with the war ministers talking about the continuity of the war. I think that this is an element that could put pressure on the Bolshevik party to make it change its political line. Not only the internal discussions inside the Bolshevik party, but what's coming on from the outside of the party is important to influence its change. Well, I'd like to make a comment that reading these two documents and Lenin's response, what gives us an idea is that a great confusion is going on. There was a great confusion going on, and even here in the Menshevik newspaper about the note, it doesn't seem that even them themselves had great knowledge of what was going on. And then the government itself, provisional government, makes a clarification. And once they accepted this clarification, so I believe that this is a misunderstanding on top of another misunderstanding and a confusion going on. It gives me the impression that it's a moment that no one knows actually what should be done. And how can move forward vis-a-vis this situation? And then the war issue and other issues that are coming up, popping up. So that gives us that kind of impression. I would like to clarify a better clarification between the correlation of forces in this period. Lenin was alone during some time in his positions. In his writing, it shows that the Menshevik's positions and the SRs were provisional, and he was almost like alone in this issue. Do we have any more? Okay, I think it's okay. Kevin, I'd like to ask you to bring the microphone closer to you, please, when you come back. Thanks. Eu acho que essa última pergunta, essa questão, é a mais importante de todos. Esse é um período de flutuação, de mudança, de fluxos, refluxos. Trotsky escreve, e ele foi citado no Sekhanov, que depois dos dias de abril, os bolcheviques tinham entre eles um terço do movimento dos trabalhadores de Petrogrado. Não tanto na seção dos trabalhadores, mas entre a classe trabalhadora. É uma mudança dramática que nós estamos falando, literalmente, de semanas entre a chegada de Lenin até o sentimento do contra-guerra entre os trabalhadores, até um terceiro momento em que um terço da classe trabalhadora, pela admissão mesma dos mencheviques. Então, eu acho que você está realmente abordando a questão mais importante, que é a correlação de forças. Os dias de abril são muito importantes, porque é a primeira vez em que a paz, essa paz explode nessa questão de colaboração de classe. E a reação aos mencheviques, eu acho que isso apareceu em alguns dos comentários, que eu acho que foram muito bons, os mencheviques estão vendo isso como um problema de comunicação. O governo provisório e os soviets tinham chegado a um acordo que não haveria uma comissão de contato, onde quando aparecesse um grande problema, haveria uma espécie de um acordo que eles se comunicariam e que eles colaborariam
sobre essa grande questão, eles se reuniriam, se discutiriam. Portanto, os mencheviques viam essa traição por Milyukov como sendo um problema de comunicação e não um problema político, que é baseado no fato de que eles são imperialistas, mas eles não estão seguindo as regras. Nós tínhamos um acordo, vamos mudar as regras, vamos ter um pouco melhor comunicação para parar com a guerra. E é claro que a resposta de Lenin foi muito boa. Eu acho que algumas pessoas já comentaram isso. Não, não é um problema de... Isso é uma guerra imperialista. Nós não negociamos sim ou não com relação à guerra. Portanto, eu aprecio muito os comentários que foram feitos. Eu não tenho certeza se eu respondi a todas as perguntas, mas as principais questões que foram levantadas. Os dias de abril são muito importantes, como os dias das primeiras confrontações. E aí os riscos se tornam bem maiores, os de em junho. Agora eu vou falar sobre junho, antes de entrarmos na sessão de junho. É uma escalada dos dias de abril em termos de ordem de magnitude. Por quê? Porque a ofensiva de Kerensky, por duas razões. A primeira é que o resultado dos dias de abril é que, em vez de estar do lado de fora, controlando a burguesia, os mencheviques e os revolucionários socialistas entram no governo de coalizão e têm partes do governo e começam a concordar com as políticas do governo provisório. Lenin e os bolcheviques estão do lado de fora, críticos do governo, dizendo não, nenhuma colaboração. Mas nós também temos que dizer que havia um sentimento popular, que antes de abril existia apenas Kerensky, que era um revolucionário socialista de direita. E havia um sentimento nessa coalizão de que existe apenas um socialista. Se nós tivéssemos mais socialistas, talvez pudéssemos ir mais para a esquerda. E eu acho que numa situação revolucionária, isso é um sentimento compreensível, mas a atitude de Lenin não é ter 4 ou 5 cargos no governo, é sobre classe, se você vai organizar a classe. É por isso que eu incluí os documentos do Lenin. Isso não é uma questão de número de cargos que você pode ter no governo, mas é resolver questões políticas que não podem ser resolvidas por colaboração de classe. Então, para resumir, a questão de abril é um precursor de julho, aos dias ou ações de junho e julho. E essa questão do equilíbrio de forças ou correlação de forças é muito importante. Bem, em um mês depois da chegada de Lenin, a minoria de princípios da bolcheviques, não a colaboração, acho que 10 vezes melhor do que eu é o Lenin, não é uma questão de comunicação, diz Lenin. Não é um problema de comunicação ou ter melhor comunicação com a burguesia. A burguesia que é o problema, não é a comunicação que é o problema, é a própria burguesia que é o problema. Então a explosão menor em abril se torna uma grande explosão em junho. No final de junho, a seção dos trabalhadores do Soviet Petrogrado está apoiando os bolcheviques. Essa é uma grande mudança. E nos dias, de junho, os bolcheviques começam a ter a sua organização militar, começa a crescer em todo o país. Então, em um dos documentos que eu incluí aqui, aborda, numa questão aqui levantada antes, os bolcheviques, em março, não tinham nada na frente militar. Quando chegou maio e junho, eles têm agitação, eles estão chamando pela paz com os alemães, mas simplesmente estão chamando pelo fim da guerra e fraternização entre as tropas. Não nos temos nas condições deles. Nós vamos chegar e aproximar das tropas alemãs e nós podemos ver num dos documentos o nível de frustração da classe dominante a essa proposta de fraternização pelos bolcheviques, a ordem número 1, resolução número 1, e as ações de Lenin e dos bolcheviques para fraternizar-se com os soldados alemães está enfraquecendo os esforços de guerra. Como é que a gente pode continuar esse esforço de guerra se esses bolcheviques estão enfraquecendo o nosso esforço de guerra? Então vocês podem ver aqui pela resposta em junho e julho que todos os problemas que eles tentam colocar debaixo do tapete estão explodindo em junho. Então junho é importante porque primeiro os bolcheviques convocam manifestações de protesto no dia 10 de junho. O problema é que o soviético de Petrogrado, você não pode ter uma passeata, você não pode ter protesto, você tem um conflito então entre os bolcheviques de um lado
E os anarquistas também estão tendo muita influência entre as tropas. Portanto, eles não são apenas os bolcheviques. A extrema esquerda dos bolcheviques está começando a dizer: ah, nós temos centenas e milhares de nós agora. E quando eles se reúnem, a organização militar dos bolcheviques, quando se reúne em junho, os soldados de todo lado do país, de todos os lados do país, chegam com rifles nas suas costas e tem uma pauta. E uma pauta em até o número 15. E uma atrás da outra, os soldados vão até o microfone. Talvez eles não tinham microfone, mas tinham um pódio. Vamos parar com toda essa conversa e toda essa discussão. Vamos falar sobre assumir o poder agora. E a resposta de Lenin, e essa é a sua declaração famosa de ducha fria, quando ele diz: camaradas, ele repete alguns dos argumentos que ele faz em abril: camaradas, nós não queremos acontecer conosco o que aconteceu com a Comuna de Paris. Podemos assumir o poder em Petrogrado? Sim, nós temos as forças para fazer isso. Nós podemos ter 400 mil trabalhadores e soldados nas ruas. Mas a nossa tarefa não é uma tarefa de um golpe de Estado de minoria. Se você ver seus argumentos em junho e julho, o que nós vamos ouvir nas próximas semanas é que os bolcheviques queriam um golpe de Estado. Você pode apenas fazer essa reivindicação se você não lê o que o Lenin está fazendo. Se você está lendo o que o Lenin está dizendo, é que nós não queremos um golpe de Estado. Nós não queremos um governo minoritário, nós queremos ter um governo majoritário. Então ele diz isso em junho e julho. Então, para poupar o nosso tempo, eu vou resumir aqui. Os bolcheviques, e provavelmente esse é o voto mais peculiar na história do bolchevismo, por um voto de 3-0, o direito dos bolcheviques, Kamenev, Zinoviev e Vertus 0, 3-0 com Lenin, e Sverolov se abstendo, cancelam a convocação do protesto. Lenin não quer abster, mas você pode entender que é difícil fazer leitura. E Ribeiro diz que faz o argumento que Lenin estava em conflito em junho, dizendo: se nós tivermos uma manifestação, nós não sabemos se vamos conseguir controlar os anarquistas e os bolcheviques extremistas que querem assumir o poder agora, e talvez seria melhor não ter manifestação. Então, numa votação de 3-0, num comitê central de 20 pessoas, de 3-0, eles cancelam a convocação da manifestação. Portanto, a liderança de Petrogrado diz: bem, isso muito bem, eles cancelaram a convocação da manifestação, eles estão nos ouvindo. Nós vamos fazer uma manifestação no mesmo dia exato que nós começamos a nossa oficina, no dia 18 de junho. E o Lenin diz: muito bem, nós vamos ter sua manifestação, mas nós vamos organizar os slogans para essa manifestação, não vocês, nós vamos. Então, o Soviet Petrogrado é aquele que acaba convocando a manifestação e não os bolcheviques. E os bolcheviques acabam sequestrando a manifestação. E se vocês lerem alguns dos documentos que eu incluí aqui, que os líderes da Soviets de Petrogrado estão arrancando os cabelos. E Sukhanov descreve isso, é que bandeira atrás de bandeira, cartaz atrás de cartaz, todo o poder aos soviéticos abaixo o governo provisório. Isso tudo acontece em junho, e eu quero combinar os dias de junho e julho, porque, na verdade, é a mesma questão, é a questão da guerra que está levando eles para frente. Então, nos dias de julho, você tem 400 mil operários e soldados armados nas ruas de Petrogrado. A seção do Soviet de Petrogrado, então, está atrás dos bolcheviques, e a seção dos soldados está atrás ali também. Então, em julho, e isso nos leva de volta ali à questão da Comuna de Paris. Em julho você tem uma semi-insurreição, não é nem mais uma manifestação. Você tem os marinheiros do Kronstadt, que é uma fortaleza naval, chegando alguns quilômetros adiante, 20 mil marinheiros, os operários armados nas ruas. Então, o Soviet de Petrogrado está tentando conter esses grupos. E os operários e os soldados estão ali tentando prender membros do Soviet e do governo provisório. Kerensky
sai para o fronte de guerra e quando ele chega em Kiev, vários caminhões cheios de soldados estão ali à sua cata para levá-lo preso. Alguns historiadores fazem uma declaração muito desonesta de que Lenin é que pediu essa prisão. O Lenin diz que não, ele não quer tomar o poder naquele momento, mas o momento é tão volátil, tão contra o que o governo provisório faz, que os operários e os soldados tentam fazer essa prisão. O Chernov é líder do Partido dos Revolucionários Socialistas e tem uma declaração feita em Surkhanov. Dezenas de milhares de soldados e marinheiros estão atrás do Palácio Tauride, onde o soviético se reúne, e o Chernov está tentando ali acalmá-los, e eles ficam tão irritados que acabam prendendo ele. E trabalhadores da fábrica, 70 mil deles, chegam lá, entram no palácio, começam a procurar o líder do Menshevique, o Tsetserely, e... para a felicidade dele, ele não estava lá no palácio. Então, esse movimento de julho é mais do que uma manifestação, é uma semi-insurreição em que Lenin ainda está argumentando que não quer tomar o poder. E a julho é ainda maior, né? São 500 mil de pessoas, muito diferente do início da Revolução. Exclusivamente são proletários e soldados armados. 500 mil de pessoas na rua. E uma das contradições desse movimento, eu acho que é melhor descrita por Surkhanov, quando ele diz: quando um operário pega o Chernov, agarra ele e fala: seu filho da mãe pega o poder quando ele lhe é oferecido. Então tem um movimento que quer tomar o poder e os líderes que não querem tomar o poder e que estão ali suplicando que venham tropas ali defendê-los contra essas mesmas pessoas que querem que eles tomem o poder. E, ironicamente, no fim de julho, a manifestação... obviamente, ele não toma poder, mas a organização de Trotsky, as tropas que são leais a Trotsky, acabam entrando no Palácio Tauride e defendendo, falando: tá, nós não concordamos, mas vamos fazer a nossa tarefa e vamos defender o soviético contra qualquer insurreição armada. Então, é muito irônico isso, que até nos dias seguintes, logo após os dias de julho, pessoas tenham acusado Trotsky, que salvou Chernov e cujas tropas foram fiéis a Chernov e o defenderam, e ao mesmo tempo foram acusados de serem espiões. Mas, enfim, eu só queria traçar essa ligação e para voltarmos à questão de balanço, equilíbrio de forças. Nos dias de julho, não há qualquer dúvida, o governo provisório não tinha o menor apoio em Petrogrado. Os líderes do soviético de Petrogrado pedem, suplicam para ter tropas, e as únicas tropas que são leais a eles são os trotskistas. Mas, por causa do medo do isolamento, Lenin diz: não, não podemos tomar o poder ainda. E, então, esses dias de abril, de junho e de julho são interligados, sim. Então, eu sugiro que a gente veja alguns documentos agora, alguns minutos, então, para ler, e depois alguns comentários. Talvez para não demorar demais, nós podemos passar agora uns 10 minutos lendo os documentos das sessões 3 e 4, e eu não vou falar muito, porque eu acho que os seus comentários são mais interessantes do que o que eu tenho a dizer. Então, 5 a 10 minutos para ler sessão 3 e 4, ok? E outra coisa que eu devo mencionar sobre a ofensiva de Kerensky é que ele declara que havia apoio para isso, mas que havia também um documento secreto onde ele admite que as tropas não iriam lutar. Ele
Yeah, so yeah, just three and four. Any? All of them? Yes. So my suggestion is. Então eu sugiro que vocês, só para a gente acelerar um pouco as coisas aqui, que vocês deem uma lida rápida nesses documentos da sessão 3 e 4. Se acharem algum documento mais útil e quiserem comentar, marquem. Mas só para tentarmos encaixar tudo dentro do tempo do nosso seminário, para que a gente consiga sair daqui e jantar, pelo menos. Então, escolham seus comentários aí livremente, comentem sobre qualquer documento que acharem mais importante. Então, na próxima sessão, na próxima parada aí, depois que vocês lerem, vamos comentar as sessões 3 e 4. Vamos abrir o microfone já para... So we will open for comments now, so that we can discuss sessions 3 and 4, beginning now. Bianca is running around with a microphone. Okay, one question. Kevin, according to in the documents, can you hear me? Can you hear me? Só minuto, por favor, que ele não está ouvindo, por favor. Can you hear me? Testing sound. 1, 2, 1, 2, 3. Okay? Okay, can you hear me? Can you hear me, Professor? Hello, testing. Testing, 1, 2, 3. Testing sound. Testing, translation, English. 1, 2, 3. 1, 1, 2, 2, 3, 3. I am trying to test it. Can you hear me? Testing, 1, 2. Hello, testing. Ah, ele não está ouvindo lá. Ele não está ouvindo. Não. Hã? Não. Okay, can you hear me? So, in the documents, we can see very well how the political line of the Petrograd masses were tending to separate from the provisional government, from everything, and to take power, really. So, what was going on in June and July in the other cities, Moscow and around the rest of the country? In which direction were the masses moving at this point when in Petrograd they were becoming more radical? Questions, comments? Maybe we could go one by one instead of taking many questions. Kevin, if we don't seem to have any more questions or comments right now. So let's start based on this. Então a situação foi a seguinte. A situação foi a seguinte. Como era a capital do país e a intensidade da política, ou seja, quando um ministro falava ou Lenin falava no Soviet de Petrogrado ou Trotsky, aí isso se refletia imediatamente nos jornais e a divulgação era imediata. Então, como estavam na capital e tudo era divulgado imediatamente, Petrogrado realmente estava mais radical, passou mais para a extrema esquerda. Então, na seção, na zona dos operários, eles já tinham a maioria em junho. Vemos isso em um dos documentos que fala dos operários falando. Devemos partir logo no início de julho e tomar o poder.
E os bolcheviques, na verdade, até se beneficiaram desse excesso de representação de soldados, porque todo o soviete estava clamando pela tomada de poder em junho, quando o resto do país ainda não estava pronto. Se isso acontecesse, se a gente analisa ali o que Lenin escreveu, ele se refere muito à Comuna de Paris. Então, tem esse temor aí de isolamento. E eu sei que eu estudei Moscou na época. E Moscou passou para o lado dos bolcheviques no começo de setembro. E outras áreas industriais em setembro também. Então, não é que nada estivesse acontecendo no resto do país. Todas as questões que levaram à radicalização, ou seja, o fracasso do governo provisório, e não só isso, mas os mencheviques e os SRs são agora explicitamente parte do governo e tomam medidas contra o interesse das massas. E isso se intensifica mais tarde, quando a gente falar de Kornilov. Mas essa radicalização acontece em todo o país. Eu não quero que vocês tenham a impressão que ficou isolado em Petrogrado. Só que Petrogrado realmente foi mais radical. Vamos falar sobre isso daqui a pouco, quando chegarmos à quinta sessão, depois de Kornilov. Outros sovietes importantes também começaram a passar para o lado dos bolcheviques, mas essa foi uma pergunta muito importante. E nós não temos que adivinhar, nós sabemos disso, porque é só ver quem era a maioria. Sabemos que no final de junho, em Petrogrado, a maior parte da classe trabalhadora era a favor de tomar o poder. E sabemos que um mês depois, até os soldados eram a favor da tomada de poder. Então, não temos que adivinhar, não. Existem resoluções no nível das fábricas, dos diferentes regimentos e também aquela noção que da retomada, a gente não precisa adivinhar. Há informação sobre isso documentada. E há muitos documentos importantes aí, mas eu acho que aquele em que o soviete de Petrogrado, que ainda era dominado pelos revolucionários socialistas e os mencheviques, eles tomam a frente, tomam a liderança, ou melhor, desculpem, eles vão para o fronte de guerra, no documento 3.5, eles vão para o fronte, e a essa altura os mencheviques e os RSs tinham desistido da ideia da guerra ser ofensiva. Eles apoiam a ofensiva. E os líderes do soviete de Petrogrado vão para o fronte de guerra e tentam convencer os soldados lá a lutarem. E qual é a reação dos soldados a isso? Eles os prendem. Eles prendem os líderes do soviete de Petrogrado e até ameaçam matá-los. Eles falam, olha, a gente não vai deixar vocês saírem por aí dizendo para as tropas que eles têm que lutar, não, nós não queremos guerra, a gente vai prender vocês. Então, esse povo que se considerava aí líderes das massas, as próprias massas os prenderam e ameaçaram matá-los. Porque, a essa altura, se vocês analisarem como os soldados respondem, eles falam, agora nós temos terra, nós vamos tomar posse da terra. Por que vamos lutar pelos burgueses? Eles falam isso nesse documento. Não queremos guerra. Guerra acabou, não vamos mais lutar. Então, a gente vê que os mencheviques e os SRS estão argumentando assim. Eles falam que não podemos resolver nenhum desses problemas até termos Assembleia Constituinte, mas podemos votar na Assembleia Constituinte. As massas de operários, soldados e camponeses estão ficando cada vez mais irritados e falando, olha, vocês não estão resolvendo os problemas, nem o problema da terra, embora a gente saiba que no papel, os bolcheviques simplesmente pegaram um programa dos RS e antes de 1917, eles tinham um programa diferente. Os bolcheviques tinham a ideia de nacionalizar a terra. E em 1917, o Lenin pegou e assumiu o programa dos RS, porque eles não iam implementar aquilo.
Aí ele falou, os camponeses vão pegar a terra, queiramos nós ou não, e nós apoiamos isso. Então, os camponeses vão lá, tomam a terra, os operários começam a tomar poder nas fábricas, ainda nem falamos muito sobre isso, e os soldados, independente do que os líderes falam, param de lutar, se recusam a lutar. E aí vemos que aquela fraternização está levando eles à loucura. Não há mais, não é mais um movimento minoritário. Os bolcheviques têm agitadores lá no fronte, minando o esforço da guerra. Os comitês estão minando as lideranças que querem continuar a guerra. Mas, enfim, eu estou falando muito aqui. Eu estou mais interessado no que vocês têm a dizer. São questões importantes, mas eu tenho certeza que os companheiros têm também opiniões para dar aqui sobre esses documentos. E eu quero ouvi-las. It's over? Okay. Just warning. Okay, so my suggestion. Bom, eu sugiro o seguinte. Nós temos mais 45 minutos. Eu sugiro que a gente divida esses 45 minutos igualmente entre as duas últimas sessões do documento. E para que possamos terminar às 18h30, eu sugiro que a gente divida as próximas duas sessões em tempo. Então, são 20 minutos para a sessão 5 e 20 minutos para a sessão 6, ok? E eu vou falar muito rapidamente agora sobre o período de Kornilov e aí vou dar alguns minutos para vocês lerem e depois a gente debate. Então, o atentado, golpe, a tentativa de golpe de Kornilov foi uma virada. Por quê? Porque a noção de colaboração entre as classes morreu. Ou seja, a burguesia e os proprietários de terras, até no final daquele verão, estão dizendo, precisamos acabar com essa ordem número um, com esse controle dos operários nas fábricas, com esses comitês lá no fronte de guerra. Isso acabou. Precisamos de um homem forte, um ditador. E para quem eles olharam? Kornilov, um proto-fascista, podemos dizer assim, extremamente direitista, da extremíssima direita. Ele queria, inclusive, enforcar os liberais. Ele falava isso abertamente. Em 1917, os liberais querem que ele enforque os bolcheviques, né? E nesse livro aqui, o Rabinovitch documenta o que Lavrov diz. Primeiro a gente pega o Lenin, enforca o Lenin, e depois nós vamos enforcar todo o resto do soviete de Petrogrado. É a solução deles. Esse é o ápice da colaboração entre as classes em agosto. Não é mais uma negociação. Chegou a hora da extrema-direita. O Lenin está escondido. Trotsky preso. O Trotsky, aliás, é acusado de ser agente alemão. E por quê? Porque a acusação de que Trotsky era um agente alemão é porque ele estava no mesmo trem que Lenin. Só que ele não estava no trem, ele estava num campo de concentração lá no Canadá, tentando voltar de Nova York. Então, eles saem jogando essa acusação, né? Todo mundo é agente espião dos alemães. E depois dos dias de julho, Kornilov quer esmagar a revolução. É o objetivo dele. E esse é um momento crucial na revolução, no meu ver. Primeiro, Lenin acredita que os mencheviques estavam do lado da contra-revolução, porque Tseretseli, o líder dos mencheviques, é quem emite o mandado de prisão de Lenin. Ele é o que lidera esse ataque. Mas aí vem esses jovens oficiais, esses proto-fascistas, arrombam o escritório dos mencheviques, arrombam os escritórios dos sindicatos. Então, para eles, é todo mundo vermelho. Não tem vermelho bom, vermelho ruim. É tudo vermelho.
Então, a ruptura, né, esse ataque, não é só contra os mencheviques. Os mencheviques sabem que eles estão nessa fila. Então, por algum tempo, muito curto, você tem alguma união aí entre os mencheviques, os RS e os bolcheviques. Não para defender o Kerensky, embora Kornilov e Kerensky estejam em conflito, mas porque eles se dão conta de que a extrema-direita está tentando esmagar a revolução, então eles têm que se unir. Agora, o problema entre os dois, Kerensky e Kornilov, é uma negociação muito complexa que eles fazem. Mas nós sabemos, e o que Trotsky documenta, é que os dois eram a favor de uma ditadura. Agora, quem seria o ditador e quais seriam as condições da ditadura, nisso eles não concordavam. Mas as negociações aconteceram e todo mundo sabia. Então, essa tentativa de golpe de Kornilov é cortada pelo soviete Petrogrado, pelos militares, aconteceu em outros sovietes também. E não foi apenas um atentado fracassado. Ele nem decolou, eles fizeram muitos planos, mas o soviete de Petrogrado ajudou a minar esses planos ao mandar as poucas tropas que apoiariam Kornilov para outros lugares. Mas o maior desfecho desse golpe fracassado foi que ele trouxe total descrédito para Kerensky, os liberais que apoiavam o golpe. E não havia mais meio termo. Ficou claro para todo mundo. Ou é o poder dos sovietes ou uma ditadura militar. Seria o desfecho. Foi esse o desfecho da tentativa de golpe de Kornilov. Então, eu sugiro que agora a gente veja alguns dos documentos sobre o golpe de Kornilov por alguns minutos e depois a gente abre para comentários. E aí depois passamos para a última sessão, número 6. Hello, I am Rodrigo. I would like to make some comments about the evaluation of the speech from September 1st when Cederelli says that victory over Kornilov was easy because a majority of the bourgeoisie did not turn against us. It's just a matter of context. I would like you to explain that, please. Anyone else? About 5.2, document 5.2 from August 31st. I think it's very interesting how the article condemns Kornilov's work and demands investigation, due diligence on the case, but they still acknowledge the legitimacy of the provisional government, but at the same time, it seems like they're giving a more aggressive tone to the advance of the revolution. For example, they demand that the higher officials be people that are more committed with a revolution. And then later on, they demand that the Cadet Party does not have any members in the government. And finally, it appeals, say that only the government is clear and revolutionary in their policy can have the trust from the democratic masses. That declaration seems like a shift
in position. But of course, at that point, there is no more reconciliation possible. But it seems to be a step towards ending the polarization of power, so, and that there should no longer be two different powers, but only one. Tem mais uma? So, these two questions are essas duas perguntas são muito boas e elas se relacionam entre si. Primeiro, o Partido dos Cadetes, 4 vezes no mês de agosto, teve discussões no seu comitê central sobre um golpe militar. Os seus líderes, os militares, tiveram um papel, inclusive, no golpe. Milyukov, no final do golpe, foi o negociador entre Kornilov e Kerensky. A diferença entre Kornilov e Kerensky, na verdade, era quem seria o ditador. Eles não discordavam, não, sobre os eventos. Eles concordavam. Eu incluí esse documento, 5.1, isso tem a ver com a atitude do Tseretseli. Primeiro, os mencheviques negaram o que tinha acontecido. Eles ficaram em negação. Ele, inclusive, fez um discurso em que ele diz: existem algumas maçãs podres, mas algumas não são tão podres assim. Ou seja, não é que toda a burguesia está contra nós. Isso é uma fantasia total. Esse documento, o 5.1, eu incluí aí porque em 30 de agosto, o jornal Hatch, o Partido dos Cadetes, foi cúmplice na tentativa de golpe. Mas até aquele momento eles já tinham se dado conta de que não haveria golpe nenhum e estavam tentando sair. Então, a manchete deles foi um espaço em branco no jornal, né, na primeira página. E algumas semanas depois, com isso, todos souberam que os cadetes eram cúmplices. E algumas semanas depois, isso saiu assim. E diz, a manchete proposta para sair no jornal, mas que foi cortada no último minuto, porque eles souberam que não haveria golpe nenhum, mas o escândalo, a manchete, era que tudo ia sair. As metas do Kornilov são as mesmas, como se nós achamos necessário salvar o país. Estamos aqui por essa fórmula. Nós até defendemos muito antes de Kornilov. Verdade, é uma conspiração, mas não é uma contra-revolução. Então, todo mundo vê essa informação. O Tseretseli, então, a questão do Tseretseli, como ele pode tentar sair, a posição dos mencheviques é: precisamos encontrar alguns bons burgueses, mas toda a burguesia está contra Kornilov. E foi aí em que o Lenin, na esteira do golpe, ele faz essa proposta para os mencheviques, porque estava claro para todo mundo, não apenas tinha o envolvimento dos cadetes, mas do próprio Kerensky também. Isso não era segredo nenhum. Todo mundo sabia, estava a par, que Kornilov e Kerensky estavam conversando e que eles estavam juntos nesse plano, que eles tinham algumas discordâncias aqui e ali, mas que os dois estavam a favor do golpe. Então, qual foi a resposta dos mencheviques? Eles tinham uma teoria. Eles tinham uma teoria que é uma revolução burguesa, e essa teoria não bate com os fatos. Essa é a resposta a essa pergunta. Eles estão inventando fatos para tentar se encaixar numa teoria que não está funcionando mais. E Lenin, nesse momento, está dizendo: bem, sabe o que? Algo. Nós não temos maioria do Congresso dos Soviets, mas nós convidamos a vocês a tomarem o poder
e teríamos uma transferência pacífica para os soviéticos se nós tivermos o direito de defender abertamente a nossa posição e criticar. Então, Lenin, no começo de setembro, durante algumas semanas, diz o seguinte: nós estamos abertos a uma solução de compromisso com os mencheviques e revolucionários socialistas, se eles assumirem pau. Por que eles falam tomar o poder? Porque toda a teoria de revolução deles foi explodida. Não existe uma boa burguesia. A classe dominante está falando, e Krylov e seus homens estão falando de anular ou aniquilar, melhor dizendo, com a revolução. Então não há boa burguesia, os bons burgueses. Então o Lenin achava que eles iam compreender que pelo menos eles vão tomar o poder e vão nos dar o direito de continuar a agitação. Mas o problema é que os mencheviques continuavam com essa estratégia, uma estratégia que levava uma autoderrota. É difícil explicar o pensamento dos mencheviques. Eu entendo a pergunta, mas o problema com toda a teoria dos mencheviques é que eles não se encaixam na realidade. Não existe a boa burguesia. E também isso nos leva à última sessão do período depois do evento Kornilov, o distrito de São Petersburgo. Toda a organização menchevique, como um grupo, como um todo naquela ilha, é uma ilha ligada a Petrogrado. Aquele distrito da classe trabalhadora, dos mencheviques, acaba se juntando aos bolcheviques. Os mencheviques estão totalmente destroçados nesse momento. E por que eles estão assim? Porque a teoria deles não encaixa mais com a realidade. Eles gastaram os últimos 6 meses tentando colocar uma teoria de uma boa burguesia liberal e moderada que eles pudessem trabalhar. E essa mesma burguesia está dizendo: não, está na hora de massacrar a esquerda. Portanto, a teoria não mais encaixa com a realidade. E esse é o período que o surgimento do bolchevismo, a ascensão do bolchevismo acontece. E que o Afia Kornilov, não é simplesmente porque eles foram derrotados, é porque os sovietes de Petrogrado e outros, não foi só apenas os sovietes de Petrogrado, mas todo o Congresso de Sovietes, desde o primeiro Congresso de Sovietes, que foi liderado pelos mencheviques e revolucionários socialistas, eles se mobilizaram contra Kornilov. Mas eles não tiram nenhuma lição disso. Eles continuam com as suas políticas, e os mencheviques e os revolucionários socialistas, no dia 1º de setembro, dizem o seguinte: nós não podemos mais ter os cadetes, porque eles estavam envolvidos nessa conspiração. Nós não podemos ter os cadetes mais como parte de nós. Os RS, no segundo dia de setembro, dizem: nós não podemos mais também ter os cadetes num governo de coalizão. Uma semana depois, o que acontece? 10 dias depois, eles formam um governo com Kerensky, que é a pessoa que está tentando estão com um corte com Kornilov, na cama com Kornilov, e eles continuam num governo com os cadetes. Os cadetes têm cargos nesse governo. 10 dias depois, eles dizem que não. Todo mundo sabe o que aconteceu. Portanto, mesmo depois desse golpe, tentativa de golpe, a ideia de que eles estão metendo uma teoria da revolução, os fatos não se encaixam, mas a diferença desse momento e momentos anteriores é que agora eles vão pagar o preço, porque ninguém em Petrogrado, ninguém no país que está a par da política, que não reconheça. Helene é muito bom nisso. Está na hora de vocês, cavaleiros dos mencheviques e dos revolucionários socialistas, vão pagar o preço. Está na hora de vocês pagarem o preço. Vocês vão estar colaborando com essa gente. E a meta deles é óbvia. Eles querem colocar Lenin, depois desse período onde ele diz, logicamente não há nenhuma razão deles se pendurarem nessa perspectiva, porque a perspectiva não se encaixa mais na realidade. Lenin diz: vamos cooperar com os mencheviques e com os RS, e eles não aprendem a lição. Então os mencheviques, os melhores mencheviques, estavam se aderindo ao bolchevismo. Os RS estão num processo de se racharem. Os revolucionários socialistas estão à esquerda, se juntam depois aos bolcheviques, mas isso é outra história. Os dias do compromisso, de concessões, do golpe, da tentativa de golpe de Kornilov acabaram. Então, entrando agora na última sessão, na verdade, essa questão que apareceu aqui várias vezes aqui, é muito importante essa questão. Não é mais Petrogrado. E a outra razão
Kilene rompe com essa noção de compromisso é que o Soviet Moscou não é mais Petrogrado. O Soviet Moscou, no final de setembro, 12 de setembro, até 9 de setembro, em Petrogrado, 12, 13, poucos dias depois, o Soviet de Moscou se adere ao bolchevismo. Então, as duas principais cidades industriais, numa ordem de magnitude muito maior, não é que as outras cidades não sejam importantes, mas em termos de magnitude, de força da esquerda radical, as dois principais centros dos proletariado é bolchevique agora, e outras cidades, é Ekaterinoslav, Samara, cidade após cidade, Soviet através de Soviet, tudo está indo na esquerda. E os mencheviques acabaram. Todo mundo vê como o fim do mencheviquismo, dos mencheviques. Aí isso é que é a ascensão do partido bolchevique, que se torna um partido de massa. Uma das citações que eu encontrei, que eu gosto muito, é que os mencheviques, esses mencheviques são homens e mulheres que estão lá, estudaram marxismo durante 15, 20 anos e vieram com essa teoria de colaboração de classe e ficaram presos com essa teoria de colaboração de classe, apesar de tudo. Esse é um período que os bolcheviques se tornam uma organização de massa, de sair de uma minoria para se tornar uma maioria. E esse é um período em que os bolcheviques têm 300 mil filiados, e a maioria trabalhadores, um partido de massa com seus princípios de minoria e sem fazer concessões. E eles tinham um questionário que eles distribuíam. Qual é o seu entendimento do programa bolchevique? E uma maioria dos trabalhadores que devolviam o formulário do questionário, eles diziam: nosso programa é lutar contra a burguesia. Simples a resposta dos operários. Eles entenderam, baseado na sua experiência e na luta de classes concreta. Portanto, a atitude de Lenin é que essas pessoas que aprenderam que a luta de classes estão bem melhores do que esses mencheviques que estudaram décadas Marx e Engels e não aprenderam as lições. Portanto, o bolchevique se torna um partido de massa com a classe trabalhadora. E a radicalização não é mais apenas em Petrogrado, se torna uma coisa de massa maior. E o bolchevique se torna-se um partido de massa, tudo vai para a esquerda. Então eu cobri isso rapidamente, mas a minha sugestão seria então que nós devemos fazer a mesma e fechar o nosso mini curso. Eu espero que vocês tenham comentado na última sessão que existem bons documentos. Então vamos ver agora sobre a última sessão, é a ascensão do bolchevismo E o deslocamento para o poder aos sovietes. Eu traduzi alguns dos documentos do Soviet de Petrogrado. Portanto, vamos deixar 5 minutos e aí a gente encerra. Que horas são agora? Nós temos 10 minutos, então 5 minutos para a leitura do documento e 5 minutos para alguns comentários e aí depois nós podemos encerrar e fechar o nosso curso. She thinks they are tired. Yeah. Yeah. Maybe you should just finish. Yeah, I think people. Eu acho que as pessoas querem para a festa, para a confraternização, já estão cansadas. Então eu vou fazer brevíssimos comentários. Um comentário é que nesse documento 6.4, eu acho que é muito importante que na historiografia existe um debate se os bolcheviques deveriam tomar o poder ou não antes do segundo congresso dos sovietes. Em primeiro lugar, eles fizeram isso através do Comitê Revolucionário Militar. Não foi os bolcheviques que organizaram a insurreição, foi uma instituição do Soviet de Petrogrado que organizou a insurreição. Os bolcheviques foram acusados de trapacearem, mas se vocês verem uns dias antes em que o Kerensky fechou alguns dos jornais e controlou as pontes de Petrogrado. Isso já está acontecendo. E Kaluga, que é uma cidade que está a 100 milhas de Moscou, os mencheviques e os RS, chamaram os cosacos. Os cosacos. E esse foi o primeiro problema da Guerra Civil. Os gulags. E eles bombardearam a cidade. E quando eles se renderam, eles foram executados. E eles esmagam
o Kuluga soviético. O soviético de Kuluga. Se vocês verem o que os mencheviques e os revolucionários socialistas estão dizendo, que eles estão tentando atacar Trotsky e outros revolucionários. Você não está tentando organizar uma insurreição? E Zinoviev e Kamenev não era um grande segredo. Lenin chamou eles os que quebraram a greve. Eles anunciaram a insurreição. A insurreição não foi segredo para ninguém. Então, quando o soviético Petrogrado... E você não está organizando uma insurreição? Para quem que você está pedindo? Você está pedindo a polícia secreta? Quem é que você está fazendo essa pergunta? Qual é a sua perspectiva? E se você vê quem está trapaceando aqui, na verdade... Em Kaluga, eles não anunciaram antes que eles iam massacrar os soviéticos. Eles fizeram isso. E o ponto importante sobre a violência na Revolução de Outubro é que todo o proletariado de Petrogrado ficou do lado dos soviéticos. Por que não houve violência? Porque eles tinham 30, 40 mil trabalhadores armados e as forças apoiando o governo provisório estavam em centenas apenas. Centenas de pessoas que estavam propensas a lutar por eles. Eles não tinham uma base. Kerensky não tinha apoio popular. Portanto, quando o segundo Congresso Soviético se reúne, na verdade, é a culminação de 8 meses que se passaram. E o argumento que eu quero terminar aqui, esse argumento, se ou não, foi um golpe de Estado. E eu quero repetir o argumento que eu levantei a outra noite aqui. 505 deputados de 640 delegados do Congresso chegaram ao segundo Congresso Soviético. Isso nos deve à pergunta que foi levantada antes, feita antes. A maioria absoluta de delegados vieram ao Congresso de Soviéticos de todo o país, representando milhões de trabalhadores, e eles vieram em apoio do poder aos soviéticos. O voto real, porque os mencheviques e os revolucionários socialistas abandonaram o Congresso dos soviéticos. Tem apenas 100 deles. O voto foi 13 abstenções e 3 ou 4 votos contra o poder aos soviéticos. E nós vamos ler. Eu posso garantir a vocês que já aconteceu nos Estados Unidos. Eu suspeito que vai acontecer no Brasil também em outros lugares. Nós vamos estar lendo sobre esse golpe de Estado dos bolcheviques, um golpe de uma minoria. É uma mentira. Nós temos que combater essa ideia. Eu quero encorajar os jovens camaradas aqui que fizeram excelentes comentários. Nós temos que ler os fatos, saber os fatos, voltar aos fatos. Começamos com Trotsky. Eu acho que esse é um começo muito bom, começar com Trotsky. Vocês vão mentir sobre a Revolução de Outubro. Esse é o trabalho deles. Nos Estados Unidos é isso que eles fazem. Eles leem, eles mentem sobre isso. Nós temos que estar prontos para isso quando chegar. Quando o 100º aniversário chegar daqui a 2 meses, nós temos que combater essas ideias e nós temos que responder a isso e dizer que a Revolução de Outubro não é uma mercadoria que pertence a alguém, é a nossa revolução, e nós não vamos, e vamos responder e dizer realmente o que aconteceu durante a Revolução Russa. Muito obrigado a todos.